Direto dos estúdios da TV Rica, oferecimento: Ariane Martins Arquitetura e a F Consultoria Imobiliária. Começa agora na mesa podcast com Cristiano Miranda e nosso amigo Jafão. Hoje na mesa, direto de Itajaí, apóstolo Luiz Hermínio! Pessoal, tudo bem? Estamos aqui mais um Na Mesa Podcast. Eu fiquei na expectativa para saber se o Jefão vinha hoje, porque ontem teve culto, nós estamos no meio de uma conferência e ele não estava presente. Mas para o podcast, graças a Deus, você veio, né? Eu vinha. É. Porque tá uma campanha intensa do, do Fica Jefão, o pessoal tá lutando pra você permanecer. Mas né? então, ontem eu não vim no culto, justamente pra você ter essa piadinha pra começar o podcast ah, hoje, entendeu? você é um cara, é, você pensa em. Tudo. É, eu falei assim, eu não vou no culto pra E Pessoal, fazer isso. eu queria só lembrar vocês que a presença do Jefão na mesa é muito importante, porque é muito crente que vem aqui, então a gente tem que ter um, <risos> um <risos> contraponto <risos> num cara mais afastado, entendeu? Que não vem muito aos cultos, pra gente ter uma noção do que tá acontecendo, né? É. Da realidade mais, assim, fora da. Das é, partes. é uma. É uma uma visão mais ampla, né? Uma visão mais de fora Entendi. do que tá acontecendo, né? E hoje a gente tem dois <laughs> convidados que eu tô vendo que você tá até tenso, né? É, eu, não, eu não... Hoje a minha, minha participação acho que vai se resumir a amém, aleluia, glória, é <laughs> forte, fala Deus, porque a mesa só tem apóstolo e eu aqui, né? É, é você vai observar, como diz o Anderson, os, os atos, atos dos, dos apóstolos. Apóstolo, <laughs> é. E também, antes de apresentar os nossos convidados, a gente está com uma plateia aqui muito especial, estão com vários pastores, filhos, também temos o, o Cris e o Reuel, que vieram lá de Itajaí. E os nossos patrocinadores estão aqui hoje, né? a Ariane. Depois eu vou pedir para a Ariane vir falar do escritório dela de arquitetura, eu acho mais legal. E também a AF, Imobiliária, que dos nossos amigos Anderson e Fábio. né? Você resolveu patrocinar. Graças a, a Deus, foi... né? A gente está aqui um no coração deles. programa e o Anderson não patrocina. Daí veio o Luiz Hermino e ele resolveu patrocinar. Aí, ó. Não sei, né? Por que será, né? Mas queria <laughs> agradecer a presença do Apóstolo L. Acho importantíssima a tua presença hoje para a gente tratar desse assunto paternidade, se você quiser dar um salve aí bem do teu estilo para a galera, fica à vontade, <laughs> a musiquinha que já chegou <laughs> cantando aí, né? <laughs> Legal estar tá junto aqui nesse bate-papo, né? Ver o que o senhor vai produzir nisso tudo aí mas entendemos que é um assunto de extrema importância, Sim. acho que toda a revolução que o mundo vai, vai viver começa na questão da paternidade quando os pais começarem a reconhecer os seus filhos e a importância dos filhos. Então, muito bom estar aqui. Tomara que possa contribuir com alguma coisa. Amém. E queria também agradecer o Luiz, nosso amigo, o apóstolo Luiz Hermínio. É, o Luiz, é, desde que a gente o conhece, parece que essa é uma bandeira que sempre foi muito forte no Mevan, né? Inclusive, você chega em todo lugar, tem essa frase escrita, paternidade, as nações... E, e tratar desse assunto com você hoje pra gente é uma honra, um privilégio, uma alegria ter você aqui. Então eu queria que você pudesse dar uma, uma saudação Amém. aí. Amém! Pessoal, Deus abençoe, bom estarmos aqui. É, mesa farta, né? Pessoas inteligentes na mesa, tem até plateia, glória a Deus, né? E tô mais crente aqui do lado do El, né? Glória a Deus e é isso nós cremos que realmente alguns assuntos eles precisam ser mais esclarecidos né mais claros é, alguém me disse esses dias assim é, pastor foi reclamar comigo disse é Luiz é, eu fico triste porque as pessoas só me procuram quando elas precisam e eu disse rapaz isso é a coisa melhor do mundo é que você está sendo luz nas trevas de alguém né alguém que não tem não teve luz naquela situação ou naquele assunto e você está sendo luz para aquilo e paternidade realmente é meu carro-chefe é, é, é a palavra da minha vida é um experimento que eu provei né eu não só não é um não é uma uma falácia não é, um, é, não é uma teoria não, não né? é uma teoria é realmente é um eu provei disso e poder estar tá aqui com vocês e poder expor um pouquinho né do que a gente vive crê e pratica não é verdade ainda está aqui a mercê do, dos contrapontos do Jefão, então tá, demais. <laughs> tá bom demais. O Luiz e ontem, né, para essa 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 gravação vai ao ar é, na próxima semana, mas nós estamos aí no meio do contexto de uma conferência e ontem você ministrando você citou, mencionou um texto, eu acho muito interessante com relação ao assunto paternidade, que quando Jesus estava para para sair, para partir, para subir aos céus, ele falou não vos deixarei órfãos. Né? E ele já preocupado com o contexto da orfandade, que naquela época já era uma realidade, ele falava assim: vou enviar a vocês o espírito, né? o consolador. Então, é, eu, eu gostaria que você falasse um pouquinho para a gente, começasse por esse, por esse ponto, né? porque a paternidade espiritual ela é uma paternidade representativa, não substitutiva. Nós não substituímos a função, a figura de Deus na vida da pessoa. Mas a orfandade se dá exatamente pela ausência do Espírito, a vida fora do Espírito naturalmente produz pessoas órfãs, né? Amém. É, é, a, a maior cego de paternidade é justamente Jesus, né? Que Deus quando quis restaurar a continuidade que começou em Gênesis, Ele não mandou um livro, Ele mandou Seu Filho, é. né? e, e Jesus não fez nada por si mesmo, Ele fez porque Deus assim o quis e realmente você vai como você estava falando aí nós entendemos assim que existe é, eu eu posso ser representativo ou indicativo né? é. eu posso ser uma placa de trânsito que indica um caminho ou eu posso ser um guarda de trânsito que representa uma autoridade então tem uma placa de trânsito ali na esquina que diz que é proibido virar à direita aquilo indica aquilo indica uma autoridade mas não representa uma autoridade é. então na realidade Deus me chamou para mostrar o caminho Deus me mostrou para me tornar o caminho. Né? Então, eu sou eu sou representativo, não indicativo. E, e muito menos para substituir. Eu não estou aqui para substituir a, a glória de Deus. Até porque orfandade não é só ter uma pessoa cuidando de mim. Ah, eu sou órfão porque não tenho um pai espiritual. Não, você pode às vezes ter uma pessoa que cuida de você, mas mesmo assim é órfão. Exato. Por quê? Porque não tem o Espírito de Deus não, que conduz. É porque o, o, o que conduz é o Espírito Santo através de uma paternidade. Então, a figura de Cristo, para mim, ela é, ela é o maior cego de paternidade. Né? Jesus morreu porque era filho de Deus. João 19, versículo 7, diz que quando Anás e Caifás levaram Jesus a Pilatos, disseram que ele precisa morrer porque ele se fez filho de Deus. Então, o, o, a paternidade ela sempre vai confrontar a religião. É. É? Sempre, porque ela tira a figura do chefe e coloca a figura de um pai, né? uma pessoa, uma mãe que, que conduz. Né? Conselho: você pode receber de todo mundo, mas, mas é, paternidade que, que tem a ver com cuidado e direção, depois a gente pode falar um pouco disso. Né? Porque existem dois tipos de paternidade: a de cuidado e a de direção. Nem todo mundo que cuida dirige, e nem todo mundo que dirige cuida. Né? Tem gente que cuida, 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 mas cuida só ao redor de si, não é, dá um é destino. Aquela, é, é um som mais pastoral, né? É, não não dá consegue um, apontar não direto. dá um destino. E tem o cara que dá um destino, mas não cuida. É. <laughs> né? Mostra o caminho, mas não vai junto. É. Então é complicado. E tem um texto que posso falando? Pode. Vou falando aqui. Eu não tenho pauta, se Qualquer tá coisa, o Jefferson aperta o botão ali. Né? É. <laughs> então tá. É, em 2 Samuel, eu citei o texto ontem. Eu até estou preparando esse tema para falar no próximo café com pastores e líderes lá em Itajaí, que é no primeiro sábado do mês. É, quando o povo vai atrás de Davi em Hebrom, os líderes, os anciões de Israel vão em Hebrom e, diz, e dizem assim: Davi, vem reinar sobre nós. né? E tu vai ser o osso dos nossos ossos, carne da nossa carne. Eles estão chamando para uma aliança. E eles dizem assim, porque quando Saul era rei, era tu que saías diante das batalhas, ou seja, Saul era o rei, mas quem liderava era Davi. Davi já tinha o reconhecimento da liderança dele pelo povo. Exato, né? ele já tinha ele já tinha sido reconhecido por Deus, Deus já tinha ungido, é. mas a liderança ainda não tinha reconhecido. E muito menos o povo tinha reconhecido. E aí quando eles ungiram Davi rei, eles disseram, ó, vem liderar sobre nós, porque quando Saul era rei, era tu que lideravas, né? É, Davi defendia a nação porque ele ia diante das batalhas e o povo reconheceu isso. E, e para mim, essa, essa liderança: existe esses dois tipos de liderança, a que cuida e a que dirige. E você nunca vai deixar de cuidar, mas é, você tem que crescer nesse propósito. Né? É porque eu acredito que tenham é, esferas de cuidado. Né? Queria até aproveitar e é, colocar isso para você, apóstolo, essa pergunta dentro do que o Luiz está falando. É, a, gente, a gente tem entendido que nós formamos filhos para emancipá-los, para uma maturidade. Mas existem, é, no meio de um contexto, de um público heterogêneo que a gente cuida, cada um está vivendo uma fase, cada um demanda um nível de cuidado. Né? É, como que você faz no dia a dia para poder. Porque hoje a sua vida basicamente é dedicada a isso, né? como pai na casa, a cuidar dos filhos e, e, e cada um numa medida. Uns requerem mais atenção tua, outros menos. Como que você consegue é, mensurar isso? Até onde ir na vida de cada filho? É, até onde intervir? Porque tem isso também, né? As pessoas às vezes confundem paternidade com controle. Né? Como que você... Eu, eu sei que isso é uma coisa muito viva para você no dia a dia. Como que você entende isso? A primeira coisa é que a gente entende que a paternidade não é mando. É. Hum. Então, eu não, não mando em ninguém. Então, a minha vida está à disposição das pessoas de orientar, de cuidar, de apresentar um caminho. A outra coisa, aproveitando o gancho do Luiz falando de Davi, aconteceu com Gessé. Gessé tinha um rei dentro de casa e não reconheceu esse rei, não reconheceu o valor de um filho. Então, acho que o nosso grande desafio é conhecer o coração de quem está junto, conhecer cada pessoa, a sua história, a sua origem e como está vivendo. A partir daí você vai usando as medidas para cada um. Então eu acho que o conhecimento, buscar conhecer o filho, conhecer o coração do filho, é, é fundamental. Mas você consegue perceber, por exemplo, você falou assim, eu estou à disposição para para servir, mas você tem momentos que você está vendo que a pessoa está tomando uma decisão errada, mas ela não te procura. Até às vezes por causa disso, pelo espírito de orfandade, não aprendeu a conviver, a tomar conselho. A, a, a que momento que você intervém nisso? Ou você espera, fala assim: não, se não me procurar, eu não vou, não vou me meter nisso? Né? Eu aviso. Se avisa. Eu chamo, aviso. Esse caminho que você vai tomar não vai dar certo, mas em todo caso, nós aqui estamos aguardando a sua volta, porque normalmente volta quebrado, volta machucado, volta. Então acho que a questão do pai é essa, não é ir atrás, assim como fez o pai com o filho pródigo. Me dá a herança, tá bom, pode levar a herança, mas eu não vou atrás de você. Mas quando o filho volta, ele já tinha tudo preparado para a restauração do filho e envolver o filho novamente naquele ambiente. Então, como pai, a gente não cobra o erro do filho, mas recebe para restaurar. Amém. E até com vontade de voltar agora para os caminhos. Senhor. Voltar para os caminhos. Não, depois a gente é por, de Isso é para os casos possíveis. <laughs> Aqui já era, né, Pedro? <laughs> não, <risos> brincadeira. Ô, Luiz, é, a gente estava falando ontem sobre bater no papo na mesa, né? e e a gente estava vendo essa situação hoje da realidade da igreja, né? Essa realidade da orfandade é uma coisa muito dura, muito triste. E quando a Bíblia fala que a criação anseia pela manifestação dos filhos, essa palavra é a palavra ruios, né? São filhos maduros. E o processo de amadurecimento requer que o filho caminhe com o pai. Né? E tem uma frase do, do apóstolo Gustavo Lara que eu acho muito pertinente nesse contexto, que ele fala assim, não basta você caminhar com um pai apostólico, você precisa ser gerado por um pai apostólico. Não é quem está junto e que te chama de pai que é filho, mas é quem, é, quem permite você formar essa pessoa como filho. Então ele, ele usa muito o texto de Paulo a Timóteo, quando ele começa a descrever aquela realidade toda do povo naquela época, olha, as pessoas estão é, conduzindo seus próprios caminhos, amantes de si mesmo, daí ele chega para Timóteo e fala, tu porém guardas a minha sã doutrina. Tem um tem um cenário funcionando. Tem um cenário funcionando. Mas está dizendo você não anda nesse você cenário. não anda nesse cenário você anda em outro aqui. E por quê? Porque você é filho. Então você não se não está ouvindo todo mundo você guarda aquilo e eu vejo a mesma mesma história o mesmo contexto é quando uhum. Moisés transiciona a Josué, né? O Josué vai começar a sua jornada e Deus se manifesta a Josué e fala assim ó atente a tudo aquilo que Moisés meu servo é engraçado, né? porque Deus não fala assim, ó, fica atento à minha lei. Ele fala, fica atento ao que Moisés, que é quem te conduziu até aqui, te instruiu para que você possa ser bem sucedido. Né? Dentro desse cenário da igreja, né, é, a, essa, é, essa função da igreja de manifestar a paternidade para produzir filhos maduros é fundamental para produzir transformação na sociedade. E hoje. Assim, é, sem nenhum tipo de demagogia, acho que a, a palavra paternidade ela tomou uma proporção no cenário nacional através do Mevan, através da tua vida. É a pessoa que mais falou nisso há mais tempo, sobre paternidade. Como fazer isso? Né? Estou te falando até para uma pergunta pessoal. né Como fazer isso com o volume de gente hoje que chega até você e conseguir manifestar isso, ajudar é, essas pessoas a amadurecer? Exatamente. Exatamente. É exatamente isso que a gente está falando, cuidar de direção. Então, tipo assim, é, eu não entendi nada, não entendi nada, eu, eu experimentei isso, né? Por quê? Porque eu fui um cara criado no ministério, eu fui jogado dentro da piscina. Né? Aí, quando cheguei do outro lado, alguém disse, cara, como você não bem? Eu disse, eu não quero saber, eu quero saber quem me jogou na piscina. Né? Eu, eu, eu não queria ser pastor de igreja, eu não queria... Eu só queria pregar o evangelho. Não é? eu, mas é, eu fui um cara criado sem pai Hoje meu pai é meu amigo é... Então eu queria pregar o evangelho À medida que eu fui caminhando Eu fui percebendo que eu precisava de cuidado também né Porque tinha coisas que eu não entendia é. e Não conhecia Então se você for uh, caminhar É porque a gente acha que vai fazer tudo Não vai Por isso que paternidade não está presa a uma pessoa é. é um manto É um é uma casa de paternidade, Exato. né? A gente então, fala tipo aqui. assim, é, Jesus ele começou dirigindo e cuidando. Depois ele levantou doze para cuidar, para que ele pudesse só dirigir. Depois, quando Jesus sai, os doze levantam seis para cuidar, para que eles possam ficar para é. que eles possam dirigir, né? E assim até hoje, é. né? É, é seis é. ou sete. Ele leva, levantou ali os diáconos para cuidar. Então até, até hoje, é. assim, ó, é, à medida que você vai trabalhando, vai cuidando, porque assim, ó, é, eu, tenho um, eu tenho um filho de 15 anos, né? eu tenho um filho de colo, vamos dizer assim, e se o meu filho de colo faz xixi em mim, é engraçado, né? Mas se o de 15 anos baixa calças e faz xixi em mim, é desrespeito. Então, assim, à medida que, o, que a gente vai crescendo, a gente, a gente não pode ficar com cuidado ao nosso redor. É por isso que eu acho que o, o cuidado que não dirige é perigoso. Para mim o cuidado é só eu vou cuidar, eu vou cuidar, eu cuido, eu cuido, eu cuido, mas eu também não desenvolvo. É. Isso não é cristianismo. O cristianismo é desenvolvido. Você tem que deixar a pessoa crescer. Você tem que deixar ela errar. Você tem que deixar, às vezes eu vejo coisas erradas. Às vezes eu sou né, pelo ímpeto do Senhor a dizer, cara, faz não. Como o Eli falou aqui agora. É. Às vezes eu preciso avisar, mas às vezes Entender. não sei se acontece isso com você. O senhor diz não fala nada, fica quieto, entende? Então é por quê? Porque as pessoas também precisam ter as suas experiências com Deus na direção, né? Agora é claro, porque se você não desenvolve, deixará o homem a sua casa, se unirá a sua esposa e se tornará. Veja que são processos: processo: deixar, né? Se unir e se tornar. Então, né, ele tem que deixar mesmo. Ele tem que deixar. Por exemplo, a gente mandou um pastor agora para Florianópolis. Então, o Fernando. Fernando está Fernando com a gente há 18 anos. Ele foi, começou a. Você sabia que a primeira pessoa do Mevan a pregar aqui foi o Fernando? Ele é. veio antes de ser... você. Legal. E é. o Fernando, ele começou um grupo vindo congregar com a gente, dá 100 quilômetros da onde eles vêm. Fernando, começa um grupo lá com eles. Começou, mas era só um grupo, aí virou uma igreja. Hoje tem 200 pessoas lá. Então o Fernando precisou ir para lá. Então a gente enviou o Fernando. Então a gente está mantendo ele financeiramente lá ainda. Está mantendo ele ainda por seis meses. né? Daqui a pouco, acabou os seis meses. É, o Fernando agora ele é emancipado. emancipado. Ele carrega o nome da casa, ele carrega o coração da casa, ele carrega a visão da casa, mas ele é ante... emancipado Por quê? porque ele precisa desenvolver. Se não a gente vai ficar a vida inteira só cuidando. E é isso que Jesus fazia. Existia um povo ao redor de Jesus e Jesus alimentava, supria, né? orava, mas ele estava indo, ninguém parava. Jesus não parou na necessidade de ninguém. Jesus não parou na doença de ninguém, Jesus não parou na crítica de ninguém. Ele cuidava, fazia todo, toda a assessoria ali, ajudava, mas ia. Né? Então, às vezes, é claro que o líder que cuida para a igreja local ele é melhor que o líder que direciona. Porque nasce uma criança, você está lá. Tem uma festa de 15 anos de, alguém, de algum membro da igreja, você está lá celebrando. Tem velório, você tá Morreu lá. alguém, você tá lá. <laughs> e, e nasceu, você tá lá. Então, você, claro que a igreja ela prefere o líder de cuidado. Mas o pastorzão. Ele... Mas isso. Então, essas duas características, né, Do líder que cuida e do que, e do que dá direção da paternidade. Isso não são dois atributos que tem que estar numa paternidade, nenhuma paternidade? É, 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 é. Exato. Então acho Só que assim, chefe, ela tem que desenvolver. É. Porque eu não posso cuidar a vida inteira. Né? Eu cuido, eu troco fralda, tal, tal, é tal. Fase, daqui né? a pouco, ele, eu, dou, eu dou o talher para ele, ele come sozinho. É. Então, e daqui mesma a pessoa, pouco, é, a, mesma a mesma pessoa, pessoa compreendida. Exatamente. De... O, o, a questão é que hoje tem o um líder dizer assim, não, eu não sou. Quem cuida é o L. É. Eu não, eu sou o pregador. Não. Você tem que desenvolver é. do cuidado para a direção. Por isso que Jesus, Jesus frustrou muita gente. Porque o pessoal dizia, pô, mas ele cuidava tanto da gente, agora ele está indo, está indo. Então, esse é o, o perigo, porque as pessoas preferem o líder de cuidado. Se acostumam né, com cuidado... Nós somos uma base de lançamento é. desenvolvimento, desenvolvimento né? tá? a, a ativação. É. Eu acho que o pai tem então, esse compromisso de ativar o filho. Com certeza. Então, eu acho assim: ó, que por exemplo, no judaísmo, que é a nossa base da fé cristã. Por isso que Deus é Deus de Abraão, Isaque, e Jacó. É o Deus da continuidade. Um judeu um judeu ortodoxo, ele acredita na ortodoxia, vamos dizer assim. É. É, quando está na terceira geração fazendo a mesma coisa. É o legado, né? É, e você precisa entender que pode mudar de uma coisa para outra. Porque Abraão foi para o Egito. Deus disse para Isaac: não vá para o Egito. Valeu. Não faz que nem teu pai. E Mas para Jacó Deus disse, vá para o Egito, que nem seu filho. É, <laughs> Muda o cenário, bem. vai mudando a forma de fazer. E a gente precisa estar claro nisso. Porque, é, às vezes, a gente quer transicionar os princípios. E você não transiciona princípios, você transiciona movimentações. Os, né? princípios, se os princípios se mantêm. O meu, o meu bisavô... Tinha uma fazenda, o meu avô tinha uma chácara, o meu pai tem uma horta, eu tenho um abridor de lata e o meu filho tem um aplicativo do, do iFood. Entendeu? A movimentação muda, mas a, os, as bases não, os fundamentos não. Então Deus ainda é pai. Então as pessoas acham que a paternidade é uma palavra. Ah, isso aí é uma modinha que criaram agora. Não. não. A paternidade é bíblica. A Bíblia é um pai e um filho mas... trabalhando juntos. É o pai dizendo para o filho, ouve ele. E o filho é... dizendo, ouve meu pai. E um, um sabe, um, é... um multiplicando o que o outro está fazendo. Só que ninguém nunca trabalhou nisso. É que nem oração e línguas. Né? Vamos orar em línguas, mas ninguém nunca trabalhou. Daí vem David Robson, trabalha isso, o pessoal diz, ah, é uma modinha. Não, é, é uma, é uma uhum. mensagem que ele dá mais ênfase a ela. E no meu caso, a maior ênfase do Ministério meu, Van é a paternidade, uhum. não é o paternalismo, que é outro extremo. Que é Pater... a distorção disso. Paternidade, ele trabalha para desenvolver o cara. Irmão, casa, vai embora, você é. tem que casar. Filho que demora para casar incomoda. <laughs> Ele tem que casar, é. ele tem que começar uma nova família, porque esse é o projeto de Deus. Deixará, ele tem que deixar. Se unirá e se tornará. Então ele tem que deixar. Então, assim, o trabalho, eu trabalho para os meus filhos casarem, para gerarem filhos. Ele, e os é. filhos dos meus filhos casarem e que gerem filhos, esse é o propósito da continuidade. Então hoje nós vimos uma igreja que ela é poderosa no rompimento, mas ela é, tem dificuldade na continuidade. Por causa do quê? Da paternidade que direciona, que dá destino. Então, assim, ó, é aquilo que nós estávamos falando na mesa ontem. Você tem filhos, assim, irmãos, que, que a gente chama de, de, de irmãos, mas na realidade são filhos. Por que, que a gente acha que é filhos? Porque estão multiplicando a mesma coisa. Isso, é, é, é isso que é tipo. Aí então, você tem um cara que é paternalista. O que é, que é paternalista? Bota todo mundo debaixo da sua mão, entendeu? Põe todo mundo a trabalhar. Beijo aqui no meu anel, me dá seu redízimo, me dá seu dízimo, me dá sua primícia e eu, eu sou teu pai. Não, isso não é paternidade. É. Paternidade pode ser, você pode ter a primícia, ok? Eu acho que é um princípio de honra é. se você se alguém te dá, glória a Deus, é. né? e se alguém te redizima no seu ministério, puxa, glória a Deus é um reconhecimento da pessoa, é. ok, mas isso não é a base não é de uma a ba... paternidade. Você não começa por isso, né? Não, isso não é a base de uma paternidade. Ufa. Eu tenho eu tenho cinco Ufa. filhos, é, três deles moram em Itajaí, então chega domingo, eles ligam lá para casa, minha principalmente uma filha, vocês vão almoçar onde? Ah, nós vamos sair, caras estão indo aí. Eles não perguntam se tem comida para eles. <laughs> eles estão dizendo, estamos indo aí. Aí eu ainda assim sí, estão vindo aí. É, eu não, eu mas acho que convidasse, eu... eu digo, não precisa convidar. Eu acho que por esse princípio. Acho que o Jefão é filho. filho né? não precisa é, se convidar. Ele, né? é, ele não se faz, convida um para o filho, filho carro, é assim, ele não vem no pra... culto, mas ele vem na. Eu, mas, eu chego <laughs> lá... eu, mas eu tenho que levar a picanha. Aí eu, pra... né? eu falo pra Leilei e chegou a vir. Eu tô indo aí. Então, assim, a chave do carro, deixa lá. Meu filho certamente pegou meu carro hoje. Porque Eu saí de casa e ele diz assim: quer que eu troque a mídia do teu carro? Eu digo, quero deixei lá para ele trocar a mídia do carro, daí ele leva para lavar, ele dá um brilho, tá? Eu chego o carro está na garagem arrumadinho, quem é que fez isso? Foi ele, entende? Então assim, é... o filho não, não precisa de convite, ele não precisa porque é essa formalidade, entendeu? É. Essa formalidade que a gente precisa entender, tem os extremos. Eu, eu tenho dificuldade dos extremos, cara. É, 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 falta a simetria, assim, achar aquele lugar, entendeu? Entre paternidade e paternalismo. Okay, então, assim, é o pai que agrega para os filhos. Então, assim, pô, eu sou avô já. Estou falando biologicamente. Se minha neta ou neto fica doente, eles não vão no médico primeiro. Primeiro eles ligam para mim: pai, porque acordou com febre, tal, tal, tal. Por quê? Porque tem a segurança do que recebe. Não significa que eu sou médico. Não significa que eu sei, sei o que, tá, que ela tem. E que você está mas... controlando a vida dele. É, não significa é. que eu estou controlando a vida dele. Mas eles se sentem seguros. Né? É, exatamente. Então, assim, há uma segurança é. nas decisões. Então, tem, às vezes as pessoas vêm conversar comigo e eu não me sinto na obrigação de dar uma resposta. É. Porque, ah, porque senão ele vai, ele vai para outro ministério. Eu não tenho obrigação. Se eu não sei, eu digo, cara, eu não tenho clareza sobre esse assunto. É. Eu não tenho clareza, porque eu não vivo aí atrás. Você quer ser meu filho? Você quer ser é. meu filho? Você quer ser meu filho? Não. Não existe isso. Não existe é, essa, essa, essa filiação é, obrigatória. Não existe. É, e, tem e gente uma... que está comigo, Cris, há 20 anos no meu van, congrega lá na igreja e eu não tenho o um sentimento de filho. E tem gente que chegou antes de ontem. Entendeu? Chega, tem gente que chegou antes de ontem assim, assim, é um... A gente tem uma frase lá no meu evangelho que a gente diz assim, ah, achei esse cara no meu espírito. Tem gente que você acha no é. espírito. Os irmãos, mesma, os irmãos de Jesus não tinham a mesma relação com Jesus que os discípulos tinham. É. É, eu falei sobre esses dias aqui, né? E a igreja também, por muito tempo, tirou isso do seu vocabulário. Sim. É. Foi muito mais fácil tratar como rebanho é, do com... que como filho. O que foi usado para uma questão didática para explicar alguma coisa que era a questão da ovelha se transformou em Cituantes vocabulário, um vocabulário é. se formou um redil, né, aonde o pastor era responsável por tudo. E eu entendo que o sistema de governo de Deus para todas as coisas é a paternidade. Deus governa através da paternidade. Eu tenho que governar através da paternidade. Jesus governou através da paternidade, ou seja, reconhecendo cada filho, cada potencial, ah. cada chamado e ativando e abrindo os caminhos. E, e tem uma coisa que eu vejo em vocês dois, né, é, privilégio de conhecê-los, de caminhar perto, que é ao mesmo tempo que vocês se posicionam como pai, os dois conduziram as vidas como filhos, porque não tem como você se tornar um pai se você não souber ser filho. Foi que você falou, você chegou no momento que você falou, eu preciso de alguém cuidando do meu coração. Sim. No presbitério lá que a gente faz parte, você falou assim, gente, eu sujeito meu coração ao presbitério. Na mesma forma o L aqui, as decisões dele eu sujeito, Às vezes Deus fala com ele e, e ele pergunta a minha opinião. Ele não fala que não falou que Deus falou com ele. Ele falou o que, que você acha aqui? Eu falei assim, ah, eu acho assim. Ele falou, então a gente não vai avançar. Eu falei, mas Deus falou com você, falou. Deus falou assim, então vamos. Eu falou, não, eu preciso que haja consenso nosso para gente se mover. Com certeza. junto mas eu acho isso de uma humildade, enquanto a gente vê no paternalismo, que é o que você estava falando, uma imposição de cima para baixo. Então, eu ia perguntar isso. O que é esse paternalismo? A gente tá paternalismo, falando sobre paternalismo. É, Tem mas... uma palavra que é muito clara para mim. Aquela coisa, você não me honra. É cobrança, né? Quando você cobra honra, é. não é honra que você quer, é bajulação. Porque honra não se cobra. É. Ninguém vai aprender a lidar com honra sem aprender a lidar primeiro com a desonra. Então é, é um cara que, que, que quer exercer poder sobre outras pessoas usando o nome de paternidade. É, né? Às, vezes, é, é, às é vezes Deus vai levantar até filhos no meio da casa para te desonrar. Aí você diz: não, esse não é meu filho porque me desonrou. Mas assim, às vezes não, Deus está usando ele para desonrar você. Para quê? Para você entender sobre honra. É. Ninguém vai entender o reino dos céus sem entender as trevas. Então, é, essa cobrança de honra, porque a honra hoje virou muito business, né? É. A honra não é mais um princípio de honra. A, a própria chama... paternidade, né, é. Luiz? O que Bem, é que a honra de... virou Quando mix, é que você né? me honra? <laughs> quando você multiplica o que eu estou dizendo e Exato. fazendo. É. É. Não é quando você só me dá dinheiro. É. E, e a desonra não retira aquele questão da paternidade. É. O filho que me desonra? Ele continua, continua sendo, sendo filho. filho e eu tenho que cuidar dele. Hum. Não, não, não tem alternativa. Então, assim, ó, é. a paternidade, aquele cara, ele não recebeu só a herança do pai. Ele não recebeu só a herança, ele recebeu amor. Por quê? Porque quando acabou o dinheiro da herança, ele, recebe, ele pensou, na primeira pessoa que ele pensou foi quem amou ele. E eu, assim, é o meu ponto de vista, né? Daí vocês julguem. Essas são é minhas conjecturas. <laughs> você assim, ele ele tá lá trabalhando com o pai, ele olha pro irmão mais velho. Ele fica pensando, cara, eu vou ser isso aí? Não, não vou ficar aqui não, vamos embora. Por que, que o pai estava na porteira esperando ele? Porque se fosse o irmão mais velho que tivesse esperando ele, tu acha que ele voltava? Não. Os irmãos são os primeiros a. Então assim, ó, porque é... o filho, ele, ele aceita apanhar do pai, mas não do irmão mais velho. É. <laughs> Então tem gente que não é pai, é só irmão mais velho. Ele quer dar pau em todo mundo. É. Mas ele não tem um coração de pai. E é isso aí acaba afastando líderes que. para trabalhar com paternidade dentro da igreja. Né? Eu vejo muito isso. Pastores que são contra a paternidade. É, mas por que, que são eu contra? a paternidade? E, não, minha paternidade é Deus. Eu sou Porque muito eu isso. faço tudo certinho. É. Não, não, Eu faço, faço é tudo Deus, certinho. Eu trabalho, acordo é de manhã, trabalho certinho. Foi isso que o pai e o filho estavam falando. Pô, eu sempre te servi. Eu sempre faço tudo certinho, nunca te desonrei. Aí vem esse teu filho aí que fez tudo errado, tu tá dando crédito para ele e não para mim. Ah, isso é desonra. Então, assim, essa que é a. a paternidade é isso. É... Às vezes você vai ter que liberar a honra, entendeu? Para quem não merece ela. E o pai disse: meu filho, você está bravo porque você está sempre comigo? Tudo que é meu é teu. Aí eu te pergunto, quem entendeu mais de paternidade? O filho que servia ao pai ou o filho que desonrou o pai? Não, o, que, o que desonrou conseguiu ter uma revelação muito mais profunda. Com do... certeza. Ah. Ele, que quando ele cai em si, é. que ele olha pra... o que, ele que é cair em si? Né? É olhar para dentro dele. Quando ele olhou para dentro dele, ele disse: Cara, tinha um cara que tem um homem que me ama. Eu fiz tudo errado, velho. Eu vou voltar e vou conversar. Ele lembrou da primeira pessoa que sempre o amou. É. E, ele, e Então, tipo assim, a paternidade é isso, cara, é uma, é uma revelação. É, tem gente que está com a gente há muitos anos. E, e aí chega. Já aconteceu isso comigo, sabe? Tem gente que está com a gente há muitos anos. E aí a gente teve que exercer paternidade para uma pessoa. Exerc, o exercício, porque paternidade é um exercício, é um. É diário, é um cotidiano, né, é, cara? Porque é um você, processo. você também é ministrado, é. né? Então, e aí você teve que exercer paternidade para uma pessoa que não merecia ela. É. Não merecia. E aí alguém te chama e diz, ô, oh, pastor, pô, estou aqui há tanto tempo, você nunca me deu nenhum cabrito. Eu diz, pô, mas é que você não entendeu, você não trabalha por um cabrito. Seu problema é o cabrito. Pega esse desgraçado, esse cabrito, e come, mata, <laughs> faz o um churrasco. Você está comigo por causa de um cabrito? O problema que eu entendo da distorção da paternidade, né, que o Jefão falou e você está colocando, da revelação, é que ela não pode acontecer isolada. Eu percebo, assim, tem pastores que olham a paternidade como uma maneira de controlar melhor o rebanho. Uhum. Ele olha a paternidade, mas continua vendo as pessoas como rebanho. Assim... A paternidade, ela, quando Jesus inaugura o novo pacto, a nova aliança, ele inaugura, ele traz uma nova jurisdição, uma nova movimentação. Foi, olha, é, como que a lei falava para você lidar com o pecado? Ah, olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo. Né? Ele começa a reescrever algumas coisas e, e cria um novo ambiente de relacionamento de Deus com os homens. Nesse ambiente, a paternidade é uma das ferramentas do novo pacto, porque ela vem junto com os cinco ministérios. Né? ela vem junto com esse entendimento da graça se você pegar um assunto isolado porque é o que ele falou a paternidade não está concentrada numa pessoa quando você tem os cinco ministérios todos cooperam juntos para aperfeiçoamento Isso. dos santos e crescimento da estatura de Cristo então você trabalhar a paternidade isolada dos cinco ministérios você não consegue dar crescimento sozinho cuidando de uma pessoa você precisa do corpo você precisa dessas cinco graças operando em conjunto você precisa o um entendimento da graça com essa natureza divina então não dá para você pegar um tema isolado dentro do contexto do que é a Nova Aliança. Quando você entende o todo, os seus olhos se abrem e você começa a viver isso tudo em plenitude. É que o é, é, Cris está falando aí um negócio muito é uma compreensão. É. A hora que você compreende, é vira um, vira uma chave, é, acabou. Uma é, é uma o revelação. que eu penso. É. Aí é, um, é uma, Eu também penso é, isso. Eu entendo, entendo assim. Isso. Nós herdamos como igreja brasileira nós herdamos uma cultura americana. Tem, né? A igreja pentecostal no Brasil, 100 anos, né? cento e tantos anos. Então, nós temos uma igreja que ela herdou dos irmãos americanos que vieram é, nos discipular, vieram nos evangelizar. E eles trouxeram que cultura? A igreja. A igreja local. Né? Uma mega igreja Sim. com um pastor que cuida de tudo. É. Então, ele cuida. Esse cara tá lá Todo dia atendendo o gabinete com todo mundo. E tal, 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 tal. Que visitas de irmãos e vai tudo tudo, é. tudo. tudo, Café na casa de um, almoço com o outro e tal. Ele está lá, ele, ele, quer, ele tem que cuidar. É. E aí, no final, é terrível, porque esse cara fica doente, ele não vai cuidar de todo mundo, é. ele não consegue. Aí, de 30 anos para cá, talvez 40, a gente herdou dos irmãos latinos o ministério apostólico. Então, para mim a gente já tinha um problema. A gente tinha uma igreja com fundamento pastoral de cuidado. E agora a gente arrumou dois problemas, porque a gente tem uma igreja com fundamento pastoral e um movimento apostólico. Quando para mim eu trabalho para fazer um isso, fundamento apostólico, né? um fundamento apostólico com um movimento pastoral onde um cuida do outro então é para mim isso aqui, essa, aqui está, essa está essa o contrário a igreja não tem um fundamento pastoral ela tem um fundamento apostólico e agora a movimentação tem que ser pastoral porque se eu sei que o meu irmão está doente eu não preciso ligar para o pastor para ir para o pastor e orar por ele porque o pastor tem um salário da igreja ah pastor ora aí porque você ganha para isso é, eu acho que daí é... Você não treina as pessoas para ser igreja. Então, é, para mim a gente precisa trabalhar para movimentar isso. Nós herdamos dos irmãos americanos uma cultura pastoral e fundamentamos a igreja nessa cultura. E aí veio o movimento apostólico e a gente agora tem um tinha um problema agora tem dois. Uma igreja com fundamento pastoral e um movimento apostólico. Quando nós precisamos transicionar. Não é transitar nisso, é transicionar a igreja para um fundamento apostólico e um movimento pastoral. Agora, isso é muito função da pressa para o resultado, né, Luiza? A, a gente é das coisas que vêm de fora e, e eu, eu vejo que a maioria dos pastores quer, tem sede de colocar em prática tudo. Ah, um movimento do G12, movimento celular, vai crescer a igreja. Daí todo mundo adota o movimento. Eu me lembro quando nós começamos a ouvir sobre movimento apostólico, quase 20 anos atrás, né, ele Faz muito tempo. O, a gente começou a ir a Chicago, era a única fonte que a gente tinha segura. A gente viajava quase todo ano para lá para ouvir do John Necker a respeito do, de ministério apostólico, quando nem se falava isso aqui. E quando nós começamos a fundamentar a casa, o apóstolo Hélio falou assim: nós não, Deus me deu uma palavra, são sete anos para a gente estabelecer fundamento aqui dentro. A gente não saía. Sabe? Um, e nesse tempo era fundamentar, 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 até que um testemunho fosse construído para você servir ao corpo. Então foi o tempo de se formar filhos, de construir um presbitério. Agora, essa pressa que também esses métodos de crescimento produzem, eu acho que atrapalha demais, porque as pessoas não dão tempo Mas... nem de absorver as palavras que recebem e já querem sair praticando. Por isso que você, em vez de você trabalhar o fundamento, você vai mudando a movimentação com o fundamento equivocado. Já a, trabalho, a... né? Mo... O apóstolo ele fala uma coisa, a transição né? para o fundamento né? apostólico é como manobrar um navio, né? É um processo Sim. lento. E a gente viveu isso na prática, né, Wely? Você quer você não, falar... Não, tô continuando. <laughs> então, então eu vou cortar vocês um pouquinho aqui. Vocês estão tá. falando demais. É. <laughs> Nós estamos falando aqui já faz quase uma hora. Não conversamos com a galera que está assistindo a gente na internet. Nossa. Nem eu... cumprimentamos a galera. Não pedimos para curtir, para é. Pessoal, seguir. siga lá, arroba na mesa podcast no Instagram. Faça a sua pergunta, mande aqui para a gente. Né? Você pode estar interagindo aqui com a gente, não só pelo Instagram, pelo YouTube, pelos canais como o Deezer, Spotify, onde você vai estar participando. Lembrando também dos nossos patrocinadores, Ariane, Ariane Martins, Arquitetura. Oh, Ariane, vem cá, você está aqui hoje. Pô. Você tem o, o, o privilégio de poder falar do teu escritório e se você quiser já mandar uma pergunta aqui para o Luiz, para o Apóstolo Léo. Vem aqui na frente para você aparecer na câmera. A Ariane é filha aqui da casa e tem um, tra tá um, tem um trabalho eu particularmente sou fã né, da área de engenharia arquitetura fala um pouquinho aí <laughs> é, eu com o meu setor, né? foi obrigada é, quero agradecer a oportunidade de falar numa mesa tão <laughs> é, eu acho que é importante, assim, né? E agradecer de participar e poder patrocinar. Mas, é, falando um pouquinho, eu trabalho com projetos de arquitetura e integro com interiores. Então, a gente trabalha com. A parte de construção reforma bastante e já integra tudo com a parte de interiores, iluminação, mobiliários. Que normalmente é, todos, os não, é, todos os quem acabamentos. quem não está acostumado com isso, com isso, às vezes não sabe, mas normalmente você vai para um projeto, um cara, um arquiteto, ele vai te indicar um outro projeto de interiores, acaba isso. ficando tudo muito mais, mais caro e a Ariane consegue concentrar tudo isso no Isso, a gente dela, integra, né? a gente integra. Então a gente está trabalhando até o projeto dessa casa que apareceu antes. É, uma antes até. A gente está trabalhando o projeto de arquitetura ainda está no terreno, mas a gente está fazendo todo o interior, os projetos de iluminação, caixilhos, paisagismo. Então a gente vai trabalhar nesse projeto integral antes de começar a obra. Então não tem, não vai ter reforma, não vai ter nenhum tipo de ajuste durante a obra. Ele vai ser feito de forma integral desde o início. Bem legal. E daí põe o telefone da Ariane lá para quem quiser entrar em contato é o 991440855 uma, uma profissional é, não só competente, mas uma mulher de Deus que pode estar tá servindo aí, inspirando a sua casa para já nascer dentro de um ambiente. Né, Jefão? E o Jefão manja tanto disso, Ariane, <laughs> eu vou te contar uma história. Ele manja tanto de discernimento de ambientes que ele falou: vou te levar para comer num lugar em São Paulo. Ele, ouve essa. né Porque o ambiente tem muito disso. né Chego lá no lugar. Né, no ambiente eu entrei dentro da lanchonete mas me travou por dentro no espírito foi caramba tem algo Kiko errado que estava descendo no espírito estava descendo na parídia não eu entrei eu entrei ele já foi lá tirar foto do cara fazendo a carne e eu falei, cara tem alguma coisa estranha sentei na mesa olhei pro teto tinha uma cruz invertida de cabeça para baixo olhei pro lado outra cruz invertida de cabeça para baixo eu Falei, caramba isso está estranho deu olhei o cardápio o cardápio servia os pratos era um caixão vinha tudo dentro de um caixão pensa no negócio oprimido. Daí quando ele volta todo empolgado para falar da carne, eu Falei, cara vaza daqui, vamos ficar nesse lugar não. <laughs> ele falou que que foi, cara, nem percebi nada. Foi assim, isso se... o ambiente como foi gerado. Tá vendo? Entendeu? É um pai a contratação de uma arquiteta uma mulher de Deus. Um filho que interfere... precisa de um pai para estar tá <laughs> instruindo ainda, né? O cuidado do direção ainda, né? <laughs> ligado, é. e Obrigado, essa é questão, né? O pai vê e o filho tem dificuldade de entender é. o que o pai viu. É. E daí fica pelejando. Ah, filho, não, embora? eu quero comer aqui que. Não, mas não fiz isso, né? Não. Eu, inclusive, foi eu que falei. Ele falou assim: já um Tá estranho esse negócio. Falei, Vamos embora, então. Ah, tá bom. Vamos vou, vou. embora? Tá, ele, tá bom, eu vou deixar. Ele, ele, ele nunca faz isso, né? Ele é... Graças a Deus é um bom filho. É, eu eu, eu é, filho. vou deixar não, você. De Obrigado eu alguma, alguma pergunta R. sobre o. Não, não vou fazer. Não. Não. Então, eu, eu vou aproveitar que a gente deu essa pausa com a Ariane. Alguém aqui dos pastores que está aqui com a gente na plateia quer fazer alguma pergunta? Fernandão? Menos o Cris, por favor. <laughs> bom dia a todos. Na verdade, eu queria só testificar é, dentro de tudo que foi. Você apresenta, né? Quem ah, é você? Você dá eu onde, sou onde Fer... qual Eu sou Fernando, São José dos Campos, sirvo ao corpo lá em São José no Ministério Pastoral. Eu posso dizer que sou um filho dessa casa e, e na verdade o que eu vou falar é para testificar exatamente isso porque em 2016 eu vim a Taubaté para conhecer o tal do Luiz Hermin. <laughs> Conferência é Reino? Eu, é, eu não sei é, que ele está falando. Conferência Reino, vai lá, esse cara vai estar tá lá e eu, e eu sinceramente nunca tinha o visto nem pela internet. E eu ministerialmente falando eu estava naquela fase onde Deus já havia falado para mim que algumas coisas iam mudar na minha vida e eu não, ainda não sabia discernir essa voz se era local se era cidade o que quer bom vim, vim parar em Taubaté numa igreja que eu também nunca tinha ouvido falar Ministério Sonho de Deus ouvi um apóstolo que eu também nunca tinha ouvido falar numa conferência de três dias no primeiro dia que eu cheguei em Taubaté eu sentei ali naquela igreja eh, ali no, no, no templo principal e você subiu para fazer as boas-vindas e iniciar a conferência. E o senhor falou, na, na, naquele momento que você subiu, o senhor falou ao meu espírito: você veio aqui para conhecer o Luiz Hermínio, mas eu te trouxe aqui para te apresentar um pai. E eu nunca tinha te visto na minha vida, nunca tinha visto o Luiz. E hoje, seis anos depois, eu estar aqui sentado, vendo vocês na mesa, sentados, porque logo após a conferência, acho que uma semana depois, eu estava na tua sala. É, derramando o meu coração na mesa e você discerniu imediatamente no espírito e falou para mim encerra o teu ciclo lá vem para cá que nós vamos cuidar de você é na verdade você tinha uma agenda enorme de pregação com o um coração totalmente, totalmente alinhada é, e, e o que eu propus para o Fernando o é, cara para tudo que você está fazendo cara você precisa ser cuidado primeiro né e, e foi uma relação assim é, foi uma conexão total no espírito porque é, eu vim na primeira conversa, voltei para São José, encerrei o meu ciclo e você falou algo muito precioso, vai lá, encerra o teu ciclo lá, fecha a porta lá, você vai vir para cá, você e a tua família serão cuidados aqui, mas Deus já me mostra que vocês depois de um tempo serão enviados. Você vai fazer uma pergunta, se você está contando, porque eu queria pegar esse gancho que você está falando do envio para fazer uma pergunta. Então, e aí eu vim só para testificar isso, primeiro, a conexão no espírito. Então, assim, o que, que eu vejo hoje, seis anos depois? Hoje eu sou um ministro do Evangelho porque Deus primeiro me apresentou uma casa paterna, me ensinou sobre paternidade, me deu um pai e esse pai me enviou no tempo certo. E hoje, seis anos depois, eu estou sentado aqui e eu estou mais falando para testificar do que para perguntar. É, e aí pode até ficar com uma pergunta: eu não consigo me ver mais fora desse ambiente paterno. Eu hoje, quando eu olho ao meu redor, eu falo. Que, é, é, sem o apóstolo cristiano exercendo paternidade na minha vida, onde eu estaria hoje? Como seria minha vida hoje se eu, se eu decidir não, não quero mais esse cara como meu pai? Porque eu acho que paternidade é isso, Deus te apresenta um pai é. e você vai ser cuidado por ele. Essa aliança ela é enquanto é. esse pai existir. E eu acredito que se, se amanhã ou depois Deus resolver recolher você, ele vai deixar um outro pai, uma, uma linhagem de descendência para cuidar de mim. Mas eu hoje eu olho Dentro de tudo que foi construído nesses seis anos, entre eu estar aqui e Deus falar assim, eu vim aqui para te, te entregar uma casa paterna e te apresentar um pai, e ver tudo que foi construído na minha vida, todo o cuidado paterno, eu não consigo me ver mais fora dessa aljava, fora desse carinho, fora desse cuidado. é o, o que você falou é uma coisa que eu sempre penso também: aonde é eu estaria hoje se eu não tivesse o cuidado do apóstolo L me acompanhando no processo de formação da minha trajetória porque uma das coisas que eu acho que é muito importante na paternidade é que ela te preserva no processo de amadurecimento né o que eu vejo quando hoje muitos ministros são colocados de forma precipitada muito novos sem não tem pro... eu não tenho problema com gente nova no ministério mas eu acho que toda pessoa ela tem que estar tá caminhando como um filho debaixo do cuidado do pai porque é a hora que um pai chega e fala opa aqui não agora um um cara novo no ministério sozinho cara é um perigo é um perigo porque é, às vezes o próprio diabo oferece o pináculo do tempo para derrubar o cara lá de cima né então é muita gente caindo hoje por falta de cuidado de um pai de uma palavra de um conselho de um né então eu também já me fiz essa pergunta e, e no meu caso eu acho que Deus já me deu a resposta eu acho que eu sei aonde eu estaria hoje se eu não tivesse caminhando como um filho né sendo emancipado podendo ter né, esse processo de aprendizado ao, ao lado de um pai. Aproveitando o gancho do Fernandão, porque ele chegou aqui realmente se sujeitou a parar cinco anos sentado no banco, com a família sendo cuidado. É, a gente estava falando de envio, né? E, e quando Jesus ele, ele envia os seus discípulos, ele fala assim: assim como o Pai me enviou, eu também vos envio. Então, Sim. tem uma o, o envio é uma também das características da paternidade que eu acho riquíssimo, né? porque tudo nasce de um envio é o pai enviando o filho é o filho enviando os, os discípulos e isso é a base né, dessa desse fundamento apostólico tudo nasce de um envio ninguém nasce ah eu vou fazer em mim mesmo eu quero começar a partir de mim né porque como filho você precisa ser enviado por um pai e o envio tem um assim como né você falou uma coisa Luiz que a pessoa ela demonstra a honra a você muito mais do que a bajulação pela disposição em, em viver as mesmas práticas Exato. em você enviou alguém para o cara chegar e falar assim: Olha, o Luiz lá faz assim, mas aqui eu vou fazer do meu jeito. <laughs> né? Como que é? E, e, e a minha pergunta é essa. Dentro de, do crescimento que o Mevan tomou hoje no Brasil e nas nações, como que você consegue preservar essa essência em cada pessoa que você envia como um filho? Por exemplo, se a pessoa a, a, você enviou lá e de repente você percebe que, cara, esse cara está numa movimentação equivocada é, teve houveram situações ao longo desses anos aonde você percebeu que não foi o envio ou a pessoa que queria simplesmente ser mesmo mas não era filho isso tem uma disparidade sim, sim. os filhos são diferentes né não que é o Luiz que é a marca né é a, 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 exato é. às vezes é só o selo então é. assim por isso que uma liderança de cuidado Ninguém vai ser, se, se sujeitar a ser guiado por você se não for cuidado por você. E aí você vai ficar no campo do aconselhamento. Você dá conselhos. Ok. A, a liderança que, que ela cuida, ela favorece o momento, mas ela não favorece o futuro. Não é? Então, claro que a gente tem experiências e é uma coisa que eu deixo solta. Eu não tenho problema com isso como eu disse, a movimentação ela pode ser diferente os princípios não é. né? a gente tem igreja, por exemplo que ela, ela tem algumas movimentações diferentes nós temos um trabalho lá em Itajaí, chama Brava Burns que é na Praia Brava, que trabalha só com o pessoal do surf que leva esse nome, Brava Burns a maioria dos meninos que vão no Brava Burns não frequentam a igreja é um trabalho para pegar a mesma galera que fuma maconha, que está lá na praia. Não que surfista. <laughs> não que todo surfista fuma maconha, não é isso. Mas é que o pessoal que está lá. E a gente fez esse trabalho, um irmão que tem um, uma casa lá em, no monte, e ele resolveu ceder esse lugar para fazer reuniões toda semana. Eles se reúnem lá. O né? pastor Ezequiel está na frente disso. O, o, Fábio, outros meninos que estão lá, estão sempre lá cuidando desses irmãos. E é uma movimentação totalmente diferente, diferente da igreja local, mas né? carrega mesmo a mesma essência. Carrega, carrega a mesma essência, carrega mesmo o, o mesmo discipulado. Então assim, as movimentações são diferentes, né? Mas os, o que não pode ser os fundamentos, né? É, porque uma liderança que só cuida, ela fica dando voltas. Ela não dá direção. Porque o que eu quero, às vezes, assim, falando assim, as pessoas podem pensar: pô, o Luiz não, não quer cuidar de ninguém. Não é isso. Eu tenho dificuldade de expulsar o mesmo demônio da mesma pessoa por muitas vezes. <laughs> né? Então, assim, a pessoa precisa caminhar, ela precisa desenvolver. É. Né? Então, peraí. Mas Deus não fala comigo, pastor. Eu precisava falar contigo. Tá, senta. Ah, pastor, tá... é, lembra da nossa última conversa? Lembra? Você, fez, aqui... Você aqui. fez aquilo. Você fez aquilo. Não, mas é porque. Você está assim, você querendo mudar o meu, a, meu destino. Eu, eu, eu vou falar tudo a mesma coisa para você. Ok. Dá para funcionar assim? Não dá. Então, e o que, que acontece? Quando eu comecei o ministério, eu pregava na segunda, na quarta, na sexta, no domingo. Eu estava na reunião de crianças. Eu estava no... aqui, eu estava ali. Hoje, não, eu tenho. Eu tenho, a gente tem vários cultos durante a semana e durante o dia, e eu prego em um, no domingo à noite. E domingo tem três reuniões. Né? Nem todas as reuniões de liderança eu estou. Eu prego no presbitério local, né? mas o Cris, por exemplo, ele dirige o Mevan Music. A, a vida dos músicos tá? é o Cris que ordena. E eu toco o Cris. Então, à medida que a gente vai crescendo, a gente não consegue estar mais em todos os lugares. Aí, claro, tem pessoas que dizem, pô, eu, eu passava aqui, vi o carro do pastor na frente da igreja, pô, vou falar com o pastor. Não cabia na cabeça dela que eu não tinha tempo para atender ela, porque ela congrega comigo. O que é que eu tive que fazer? Eu tive que tirar o escritório de dentro da igreja. Então, eu estou na igreja terça e quinta para atender os irmãos. E segunda, quarta e sexta, quando eu não viajo, eu estou no escritório do meu global lá eu atendo os pastores, atendo jogador de futebol, atendo empresário, atendo político, atendo é aqui, aqui na igreja eu tô com os irmãos toda semana. Aí irmão, tá? Eu passar lá meu carro, Ô, pastor, sabe aí, cara, sabe aí, vou conversar. Fico solto para dar oi para todo mundo e tal, porque aquele irmão, a, a, ele tem um, assim, ele tem um, a, ele tem um uma relação comigo que ele acha que eu vou cuidar dele a vida inteira e eu não vou. Mas você não tem que cuidar? Não, não tenho. Biblicamente Bíblica... não, é né? não é assim. É. Então, assim, ó, eu eu fiz o casamento dele, o meu avô tem 21 anos, eu fiz o casamento dele. Aí o filho dele nasceu, eu apresentei. Agora o filho dele quer casar, ele quer que eu faça o casamento e às vezes eu não estou nem no país. Hum. Entende? Então, essa, essa, essa relação é que é complicada. As pessoas vêm assim, pastor, tô sentindo tu mandar um áudio lá pro meu amigo, cara, eu não tô sentindo. Então assim, as pessoas querem fazer você fazer coisas que você não tem chamado para fazer, entendeu? E eu não me deixo levar por isso. Ó, e aí, e parte, aí eu passo por, por, sabe aquela coisa assim, pô, o pastor, agora ficou soberbo porque antes ele pregava aqui, todo mundo dava atenção para todo mundo, mas agora é. eu não tenho. Olha minha cara de sono, tá vendo? Então, então assim eu vou pregar à noite daqui a pouco eu vou pregar é uma conferência eu posso abrir a Bíblia e pregar porque eu sei pregar eu aprendi mas eu mas você disse é, né? eu, eu sei podia, eu preciso né? ter tempo eu preciso é. ficar com Deus eu preciso escrever eu preciso eu não porque assim, a, a, quando eu falo dirige é isso entende Moisés Deus mandou ele para o meio do povo depois teve um tempo que Deus chamou Moisés para andar na frente do povo e guiar o povo. Depois teve um tempo que Deus chamou Moisés para andar acima do povo. O povo ficava embaixo Moisés subia o um monte para estar com Deus. Então você precisa discernir esse momento na sua vida. Então, é, Porque às vezes não você sofre. É. Você sofre por quê? Porque ó, minha neta faz aniversário semana que vem. A gente tem que negociar a data. Porque a data eu não votar. estar. Então a minha filha fica, pai, que dia que o senhor vai estar? Entende? Para negociar a data. Então, assim, ó, cara, quanto mais aumenta a demanda, mais solitário você se torna. É. Não é porque você se isolou do mundo, não. É porque você precisa dessa solitude para poder dar direção. Senão você fica rodando no deserto e as pessoas ao seu redor, entendeu? Uhum. Então, é... então, no meio do povo é uma coisa, na frente do povo é outra, e acima do povo. Não é que você é melhor que o povo, Sim. não é isso, gente. São responsabilidades São diferentes. São responsabilidades né? diferentes. Então, assim, ó, eu acordo de manhã, se eu pegar meu celular, tem 600 WhatsApp. E, mas aí eu, eu chamo o Cris, pega. Eu chamo a ó, pega, eu não tenho condição de atender, daí o cara daqui a pouco me liga, pô, antes o me respondia. É, mas é assim mesmo, depois que você fica grande. Você... Ai, que eu não tô grande, velho. Eu só estou fazendo mais coisa, entende? Então eu é. não troquei amigos pelos outros, eu é. só agreguei. Pessoas, e você que era para estar já com a espada na mão me ajudando, já tá lá no final da vamos... fila reclamando ah, é, porque reclamando, eu não fui no teu né? aniversário. É, é. Entendeu? Então, assim, é esse é esse que as pessoas precisam entender. Então a igreja, me, me perdoa assim, rasgar aqui, mas é muito mimimi, velho. É, é. é muito mimimi, porque o pastor, o Irineiro, saudade, recentemente um casal nos procurou na igreja para dizer que ele ia sair da igreja, porque ele, ele, ele quer ir para uma igreja menor. Porque ele precisa ser cuidado. Pô, o cara tá comigo há 18 anos e vai, vai ser, ser cuidado. cuidado. É, nunca vai crescer, vai ficar a vida inteira no berçário. É. Ele precisa crescer, cara. Ele precisa sair do berço, ele precisa comer sozinho, ele precisa é, alimentar exatamente. os outros. Então, assim, ó, esse cara, a, a probabilidade dele não, não ser útil. No propósito de Deus, é. ele, vai, ele vai ficar a vida inteira. A igreja do cuidado, ela tá dizendo: Deus, maná, Deus, água, Deus, é carne, Deus, é... Uh, porque senão eu vou voltar para Egito. É. Volta, irmão. É. Essa semana eu recebi. Quer uma... voltar, volta. Eu recebi uma nada. mensagem de um, de um irmão querido, um irmão querido, mas mandou para mim assim ontem, né? Falou assim. Apóstolo, tá tudo bem? É, você tá chateado comigo porque eu te mandei uma mensagem você não respondeu? Fiz alguma coisa? Eu pensei, cara, você não fez nada. Simplesmente tô no meio de uma conferência, uma correria, minha vida tá. Tô, tô recebendo gente em casa, tô um montão de coisa. Só não tive tempo de te responder, não aconteceu nada. Hum. Né? E, e a minha demanda é muito menor que a tua, mas você percebe que de Sim, repente claro. começa a colocar uma pressão sobre é, você e eu se eu você não... não responde no dia, hum. se você não atende o um negócio. Parece que já tem alguma coisa estranha não, mas lá. Se você e deixasse eu... de ir no CrossFit, você tinha uma hora para responder. Ah, eu... aí. Você aí colocação, ah, é. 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 se é o contraponto, contraponto, é. se é, é contraponto, não, é. Não. é. é, né? é. é con... ah? Isso é, é o o contraponto. É, ponto, é, né? é contraponto. Então, então é isso, sabe, Cris? Eu penso assim: ó. É... quando você está no meio do povo, você é um líder família. Você pergunta como é que você está. Você Aí, aí Deus se tira do meio do povo, né? E o problema é esse, é que as pessoas acham que a gente trabalha para a igreja. É, exato. Eu não trabalho para a igreja, irmão. Então, tipo assim, é, eu estou aqui para servir, mas espera aí, eu não quero ficar expulsando os mesmos demônios das mesmas pessoas a vida inteira. Então, a pessoa me procurar, dizer que ela vai sair da igreja porque ela quer ir para uma igreja menor, porque ela precisa ser cuidada, eu estou falando de um crente de 20 anos. É. Porque quer ser cuidado. Pô, o cara está 20 anos na igreja ainda quer ser cuidado. Então, tipo assim, ó. E, e, e aí, sabe? Aí eu não, eu não posso caminhar. Eu não posso ir lá numa nação, tocar pessoas, eu não posso me envolver com outras coisas, porque eu tenho um irmão na igreja. Porque se eu não cuidar dele, ele diz assim, ó. E tem, sabe, já viu, isso acontece, não sei se acontece aqui em Taubaté, né? Aí o irmão te procura e diz assim, é pastor porque né, a gente percebeu que o senhor tá fazendo outras coisas até nem tô dizimando mais não dizime infeliz pega esse dinheiro e gasta tudo é. E acha que eu tô é, o cara... que eu vou cuidar dele por causa do dinheiro dele entendeu é. a assim, não entendeu o propósito vai então, mexer com você é, agora hein? agora então, eu vou... a paternidade é assim, cara seguro dizim porque ah, eu não fui isso, na fe... atende, eu não fui na atende. festa dele e, pô, eu não faço isso mas às vezes eu durmo dentro de avião durmo na casa dos irmãos né? Às vezes a gente chega num lugar para ministrar ainda tem mais 5, 6 horas de carro é. para chegar no lugar. E eu não sou, né? Eu não sou um pregador. Por quê? Porque eu chego em casa, eu vou, eu vou embora daqui sábado, chego em casa domingo, eu tô pregando. Segunda-feira eu tô em outro lugar. Entende? Então assim, é, e, e era pra tá, estar. Você era... não é um pregador itinerante, você tem uma igreja local, você. Se... É, que é o que a gente estava é que, em, em, que a gente eu tava falando quando no... eu venho no Sonho de Deus. Aí... <laughs> Bem, eu eu no hotel, falando... Dormir até as oito e meia da manhã. Ah, ah, mas ontem descansei. a gente estava falando isso. É diferente um cara que não tem mais uma vida com a igreja local, vive é, de conferência Você acaba, né? prega, você prega, vende o seu livro, vende o seu material, pega o seu dinheiro, vai pra sua casa. Exato. Descansar, eu não, eu vou pra casa trabalhar. Ah. Na realidade, eu descanso quando eu viajo, né? Porque os meus filhos não estão junto, minha esposa não está junto, a casa não está junto, não que a minha esposa me cansa, não é isso não. Mas assim, é, tem ó, de... né? Eu não tenho ninguém para atender todo mundo, quer dar comida boa pra gente, né? Todo mundo tá precisando de alguma coisa, tá precisando Mas só, todo mundo dá atenção. Mas você vê que tem a tábua é que só eu e o Kiko comemos é, é verdade. verdade. <laughs> Ele está intacta do lado então, deles. Então, é isso. Eu aproveito e pega um, um cafézinho. Eu pouco. penso que eu penso que a paternidade é isso. Então, Luiz, tem uma pergunta e importante para te fazer. Deixa eu só encerrar aqui. Não. Deixa eu só encerrar essa é fala. E, é um, e o líder sofre com isso. Por que, que ele sofre? Porque, cara, imagina, você acordava de manhã, aí você ia resolver os pepinos da igreja, aí você ia resolver os pepinos dos irmãos, aí você ia imagina. levar o filho na escola. Aí você ia fazer aquilo, você ia fazer aquilo. Aí de noite você, é pai, vai lá, bota entra na Bate Caverna, põe o terno e vai pregar. E aí pronto, você estava dia todo trabalhando. Puxa vida. Glória a Deus. Agora, Deus diz assim: ó, passa amanhã comigo, não faz nada. Aí você diz: sangue de Jesus tem poder, Satanás, sai. Porque Deus, não é Deus falando, como é que Deus não quer que eu trabalhe? O não, ativismo, Deus? né? Deus está dizendo: eu quero, que você, eu quero te revelar algumas coisas, você precisa entender algumas coisas. E aí. E aí, a tua alma fica gritando na porta, dizendo: sai daí, você está perdido. E aí tá você transiciona. Tempo. Como domingo. Domingo passado eu não fui no culto. Eu fiquei em casa assistindo pela internet. Aí eu entro em crise. Porque você olha pela internet e fica pensando assim: Pô, a igreja consegue viver sem eu? É impossível? <laughs> Como que eles estão funcionando sem eu, cara? Foi eu que comecei tudo isso aí, ó. Aí você vê os irmãos abrindo o culto, fazendo a oferta, cantando. Aí você diz, cara, eles não precisam mais de mim. Mas não, você não entendeu a seu transicionamento. É. Né? E aí você começa a se sentir culpado. Então, isso é um, isso eu falo para os pastores, para os líderes que, se, que estão sendo desenvolvidos por Deus. Quando Deus transiciona, imagina, cara, Deus transiciona você de um ambiente de ativismo para um ambiente de intimidade. É? aí você Eu me lembro quando eu era mais novo, não faz muito tempo. Eu me lembro que quando, por exemplo, assim, eu estava em casa dormindo. Aí chegava um cara lá em casa, assim, para conversar comigo, oito horas da manhã, e eu estava dormindo ainda, às vezes. Eu ficava apavorado, assim, meu de Deus, esse irmão né, vem na minha casa e eu estou dormindo, dormindo. ainda Vai lá, Ira, se diz que eu estou tomando um banho e já vou. Eu entrava em condenação, porque não cabia na minha cabeça que aquele irmão foi na minha casa e eu não estava pronto para atendê-lo. Hoje, irmão, Chegar lá às 10 eu estou dormindo. Por quê? Porque eu fiquei até às 3, 4. É. Eu fui buscar Deus, Deus me tirou do meio da na cama no meio da noite. Eu fui escrever coisas que vão virar doutrinas, entendeu? Eu fui escrever coisas que vai dirigir nações. E, e, e aí, pronto, daí a Iracia, assim, eu vou dormir às vezes duas horas da manhã, né? Três. Aí eu preciso dormir, eu preciso descansar, porque eu tenho um, um atendimento à tarde, eu tenho uma viagem. É pronto eu saí desse lugar de condenação é. entendeu então o que é que eu fiz não atendo mais ninguém de manhã de manhã eu fico com Deus aí ele se faz um café a gente quando eu estou em casa a gente toma café a gente nós ficamos sentado na mesa duas horas aí ela você vê como que Deus nos justifica né se acabou de querer dar uma piadinha que eu não atendo irmão porque eu vou no Crossfit eu tô na mesma mesma vibe de eu manhã fiquei... não atendo Tá bom. Entendeu? Amém. Então, só que eu tenho. A minha mãe, eu ouço Deus de diferentes maneiras. Ele na casa dele eu ou eu no crossfit. Eu tenho alguém. Olha quem chegou ali, o Lincoln, você viu? Vi, o Lincoln e o Cristo. Eu sou o, o, o que o Cristo tá nesse... O AP quer entrar nesse assunto. A, a, a gente não para de aprender, né? Nós então a gente procura interromper o menos possível. Mas essa é a grande questão. Quando você entende que a é unção um, paterna é da casa, não está sobre uma pessoa. Não. Né? Então, por exemplo, hoje eu atendo, deixei de atender a pessoa, não sei que seja um caso muito íntimo, só que eu atendo sozinho. Se não for, eu atendo, atendo com um ministro a mais. Porque amanhã eu estou fora e você precisa continuar o assunto. Então eu já deixo uma continuidade, uma pessoa que possa falar. Porque às vezes a pessoa não gosta da minha resposta, vai falar com o Kiko. O Kiko responde a mesma coisa que eu. É. Ele não gostou da resposta do Kiko, vai falar com a Zelinda. Responde a mesma coisa que eu. Vai falar com a Leila? A mesma resposta. Porque é uma casa paterna. Exato. Nós temos um entendimento isso, isso. do que é ser. Isso. E né? os filhos Esse procuram jeito. saber como que é o coração do pai. E, e isso. Né? E, e, e os filhos vão crescendo. Então, por exemplo, estava vendo o Fernando o envio. O Kiko atingiu a maturidade. Kiko, eu não vou atender pastores de fora. Quero me dedicar à casa. Kiko, vai cuidar. Dos pastores de fora, montar o Java. E daí está o Java caminhando com mais de 150 pastores. Eu raramente. Eles não dão muita oportunidade para mim, Luiz. Eu, eu sou louco por culto. Eu não posso ver o microfone que eu já me. Né? E, então a gente vai entendendo essas coisas e as pessoas têm que entender. Há dois anos, três anos, Deus falou: vou mexer na sua movimentação. Está fazendo eu fazer coisas que eu não gostaria de fazer. Mas eu tenho que andar agora. É. Eu é. acho que, que assim, o é, você está falando. É, as pessoas às vezes falam assim, pastor, como é que eu te chamo? Chamo de pastor, te chamo de apóstolo, te chamo de Luiz Hermínio, te chamo de Luiz, te chamo de pai, te chamo de. Você jeito vai receber de, de mim o que você reconhece. É, o que é que é você reconhece aí. que eu sou, que eu faço? Eu não tenho problema com isso. Eu também, isso é... É. Essas coisas. É... Agora, claro, as pessoas sempre vão cobrar de você a tua presença ela sempre queria a tua presença Por quê? porque lá no Mevan, né a gente recebe muita gente de muitos lugares do Brasil ela se tornou uma igreja para o Brasil então pessoal até a gente entrou até na, na no, no roteiro de, de, de empresas né de, de turismo porque tem empresas vai lá lá que Itajaí para o é. Itajaí vai Balneário Camboriú Beto Carreiro Mevan. então <laughs> Então a gente recebe gente de todo o Brasil, que vai passear lá e já aproveita, fica um dia mais para estar no culto com a gente. Então é domingo à noite, é muito assim muito comum você pegar. Quem nos visita? Aí 50, 100 pessoas levantam a mão de, outras, de outros estados. Então, é, se você não preparar a igreja para esse momento, a igreja sente, ela sofre. Porque o fundamento da igreja é apostólico. Por exemplo. Nós vamos ter a convenção agora. Passa 10 mil pessoas lá em Itajaí. na nossa convenção. Eu tenho. Eu estou tendo reuniões periódicas com nossa equipe de obreiro. Eu tenho até usado um texto, que é o texto de 1 de, de Reis, capítulo 10. Quando, quando a rainha de Sabá vai visitar Salomão e ela observa os talheres da mesa, observa o traje dos seus oficiais, observa a comida que é servida, observa... Ela não viu só a sabedoria de Salomão, ela viu toda uma equipe funcionando. E eu trago, é. trago esse texto sempre dizendo assim: irmãos, o Brasil está vindo aqui, agora, em abril, na Páscoa. O Brasil e o mundo, é, né? É, tem várias é. pessoas do mundo. Então, assim, ó, quem vai servir a mesa somos nós. Então, assim, eu não queria pedir, eu queria pedir para vocês é, não. Entender que a convenção não é para nossa casa, a convenção é nós trabalhando, servindo a mesa para os irmãos que estão vindo aqui. O que eles assistem na internet, eles esperam ver aqui quando eles chegam. Um pastor simples, com uma equipe simples, uma simplicidade complexa, que ao mesmo tempo que é simples, é profundo, né? Tem uma, uma graça profunda de Deus no serviço, na, na percepção, é, no cuidado e na direção. Né? às vezes uma palavra que você libera traz direção para os irmãos agora as pessoas elas sempre vão elas sempre vão cobrar sua presença e é preciso você entender isso para você não sofrer como o ministro porque à medida que você consegue fazer menos coisa você consegue ser mais eficaz é, é aquilo que a gente tem falado fazer coisas pequenas que movimentam coisas grandes. Né? Então, às vezes, em vez de eu vir pregar na sua igreja, é muito melhor eu passar uma manhã com você é. e um almoço. Porque à medida que eu vou te ajudando, você, quando você estiver no seu púlpito, você vai fluir. Então, às vezes, eu estou nesse lugar, sabe? É, mas eu entendo as isso. Pessoas... A última, as últimas vezes que a gente esteve em Itajaí, a gente não esteve em conferência. Exato. A gente teve, as últimas duas vezes, a gente esteve na sua casa tivemos um tempo eu posso bateu até lá e voltamos no é, e, e por isso eu fiz a casa ah. o meu van global é para isso Porque o cara quando vai conversar comigo ele vai no global ele não vai no escritório do pastor ele vai na casa hum. é uma casa que a gente preparou com suíte tem piscina tem tudo ele vai para lá passa o dia com a gente tem um café saímos para almoçar ele vai na casa do pastor na casa do pastor dele então a gente queria criar um ambiente para recebê-lo em casa então, o seu ministério vira um ofício. É. Não é mais uma... Você não é mais um pregador. É um ofício. Você tem um ofício de dar direção. Seja na mesa, seja no púlpito, seja é, na casa, seja no casamento. Então, é, eu tenho trabalhado isso, né? A, as minhas palavras, os meus livros, é, não dirigem mais o culto de domingo. Eles dirigem a nação. Então, assim, a... a a gente se torna uma voz. Você deixa de ser um pregador para se tornar uma voz, é. né? Aquilo que a Bíblia fala. Então assim, mas para você se tornar uma voz, o que é que os profetas de Israel faziam? Eles vinham, lá, davam e corriam para o deserto para não ser influenciado por aquilo que eles disseram. É. E muitas vezes que um profeta fala uma coisa que não é entendido na hora. Isso, as pessoas ouvem. Sim. Quando Daniel escreveu aquilo tudo e falou aquilo tu acha que não foi entendido? Não foi. O próprio Deus disse, cela é o um livro que não é para agora. Então, assim, ó, se a gente. Por isso que a gente tem que cuidar do nosso coração, Cris, porque senão a gente entra em crise. A gente entra em crise porque você vê pessoas fluindo na internet, fluindo aqui, crescendo ali, o cara bota uma, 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 uma GoPro na frente dele e fica famoso é. em um ano. E você está 25 anos fazendo a mesma coisa. Entendeu? Daí você fica, pô, então aquilo que ele faz é que é eficiente. É eficiente, mas não é eficaz. É. Porque o eficiente ele faz tudo bem feito, mas ele não faz o que precisa é. ser feito. Então, assim, você pode fazer tudo bem feito e não fazer o que precisa ser feito. E aí você começa a entrar em crise. Você fica pensando assim. É por isso que tem muita gente que fica famosa no Evangelho, em vez de continuar o mesmo propósito, ele vai fazer o que todo mundo está fazendo tá o que está dando resultado para o momento. É. E ele, pro, e ele, e ele E ele vende um cuidado que ele não pode dar, ele vende uma direção que ele não tem para dar até porque ele está perdido, né? então assim, isso é um cuidado que a gente precisa ter, então quando se fala de paternidade, é... as palavras da sua boca começam a virar sentenças, virar juízo, eu tenho ido em lugar e tenho liberado palavras, cara, eu não vou citar nomes, mas eu já fui em lugares, liberar palavras que logo em seguida eu saí de lá, a igreja fechou, por quê? Porque você libera as sentenças, ó, oh, Deus quer que você faça isso, isso e isso. Não fez? Você vai embora. Eu já fui pregar em lugares que as pessoas receberam uma palavra minha e eu vim embora. Ó, oh, Deus está falando isso, isso isso. E quando eu vim embora depois, o lugar caiu, caiu em pecado. Né, lugares que eu fui pregar e pessoas morreram Sim. Por quê? Porque as, as pessoas não entendem isso é. Você está liberando sentenças no mundo é. do espírito Você está dizendo, ó, oh, o caminho é esse É isso que Deus quer que aconteça Ok? Ok Agora tem uma condição para você viver isso E aí você, passa, você começa a ficar assim Você entra em crise Porque você vai em alguns lugares Que você não promove um, um avivamento Você promove juízo Juízo, é se promove justiça e você sofre porque eu não, eu não queria isso. Eu tomei iludido, sabe? Eu tomei Jeremias. Senhor, tu me iludiste. Iludido, fiquei. Ele sabe que Jeremias falou, né? Jeremias falou para Senhor: Eu tô iludido. O Senhor me iludiu. O Senhor me levantou para fazer uma coisa e cada vez que eu abro a boca é só destruição. Aí ele diz: Iludido, fiquei. E sabe de uma coisa, eu não vou profetizar mais. Ele disse, Eu não profetizo mais. Aí tem um ponto. Aí no versículo seguinte ele diz assim, mas as tuas palavras eram como fogo nos meus ossos. Quem vai segurar isso? Entendeu? Você tem, um... aí você vai você diz, pô, você está esperando uma coisa. As pessoas vêm num culto como nós estamos fazendo aqui, sobrenatural. Quando você lê isso na internet, o que você pensa? Oh, milagre, maravilha, unção. Um aí você chega aqui e tem um cara com uma marreta na mão. Falando Entendeu? Cruz, Dizendo, morte. você precisa morrer, ah. você precisa ser crucificado, você precisa renunciar. Ah, mas então não é culto sobrenatural. É porque nós perdemos a noção de santidade, de pureza e sem pai, cara. Ontem você estava pregando, o pessoal da equipe profética veio me falar que duas pessoas diferentes tinham tido a mesma visão, de covas abertas assim e... E, a, e as pessoas iam colocando os copos lá dentro, né? E que o senhor estava falando que de fato ontem era uma noite que algumas pessoas precisavam ter essa experiência com a cruz para nascer de novo. E é exatamente o que se falou. Aí. Imagina chegar num lugar onde as pessoas dizem, pô, Luiz Germino que está lá, sobrenatural. De repente, você chega a visão que você tem de uma cova a... para quem quer, é? para você mesmo. Né? E é. esse é o espírito que Deus deu essa palavra. É por isso é. que eu uso a conferência, alinhamento e avivamento, é. porque tem que alinhar, senão não há é vivo. Quando Deus nos deu essa palavra, foi exatamente para isso. Qual a palavra? Sobrenatural. Ser sobrenatural. Ser sobrenatural. Sobrenatural, é. que é servir, sustentar, expandir hum. e receber. Não é? E, então, é que as pessoas querem entender do jeito que elas querem. É. É por causa que a nossa cultura, Ueli, é uma cultura de cuidado. Não é uma cultura de direção. Nós temos uma cultura de cuidado. Então, tipo assim, ó, eu sou avô de seis, seis meninas. Então, o senhor tem ministrado no nosso coração. Se você cria seus filhos, você pode mimar seus netos. Mas se você mima seus filhos, você vai ter que criar seus netos. Então. Eu sou um cara muito duro com os meus filhos. Mas não é duro no sentido de não ajudar, de não servir. Minha filha me ligou ontem. Pai, que dia que o senhor vai estar? Porque a Chachá faz aniversário, eu queria fazer aniversário no dia que o senhor tiver e tal. É, mas só tem dia, só tem esse dia. Mas esse dia só dá para fazer lá no Vinique. Vininique é um lugar que faz aniversário. Aí eu sei que ela não ligou para dizer que. Eu sei que tem um valor para fazer lá entende? E ela disse: é aí vai ficar muito caro para nós", tal, Mas "Que dia que o senhor pode?" Eu digo: "Não, filha, faz lá no Vinenique o pai te ajuda". Então, é assim, mas é uma dureza de cobrança. Eu digo para eles o seguinte: "Deus não teve a mesma misericórdia que teve de Davi, Deus não teve a mesma misericórdia que teve de Salomão. A mesma misericórdia que Deus teve de Nabucodonosor, não teve de Belsazar." Por quê? Se olha, Davi matou o cara, escondeu o corpo, dormiu com a mulher do cara, fez um filho nela. Davi era um é. tremendo cafajeste. <laughs> né? Fez um monte de coisa errada. Mas Deus tinha, teve mais, liberou mais misericórdia para ele do que para Salomão. Por quê? Porque Davi não tinha referência. Quando você está numa geração sem referência, a misericórdia de Deus para você é muito maior. Nabucodonosor, Deus colocou ele para comer com os animais, quatro anos, aí ele foi lá e se arrependeu, Deus trouxe ele de volta, aí foi lá, limpou o templo, tirou todos os utensílios, Deus liberou misericórdia. Belsazar não. Quando escreveu na parede, Mene, Mene, Tekel, Paxim, Daniel entrou lá e disse, olha, teu pai... Matava quem queria, deixava viver quem queria. Teu pai mandou tirar todos os utensílios do templo e tu sabias disso. É. Ou seja, você tinha uma referência para se mover. Salomão, você vai ser o homem mais sábio do mundo. Mas faz tudo como fez teu pai Davi. Ou seja, você tem uma referência. Uma geração que tem referência, o nível de misericórdia para eles não é o mesmo. Eu falo isso para os meus filhos. Eu digo, eu não tinha referência. Eu fui um cara criado nas ruas, nas drogas, tal. Agora vocês têm referência. Vocês são filhos de um homem de Deus. Mas você, o que você está falando? Você acredita que ano passado o senhor me deu uma palavra logo depois da saída da da pandemia sobre o modo o modo de Deus operar, que mudavam duas estações: o modo resgate e o modo edificação. Que Deus no modo resgate ele tolera algumas coisas enquanto ele está num processo de resgate. Quando ele começa a edificar, as mesmas coisas que ele tolerava, ele já não tolera mais. Não tolera mais. Eu então, até eu lembro que estava ministrando para os pastores do Aljava. Eu falei assim: olha, é o cara que tá na praia, o filho tá afogando e ele não tem como socorrer aquele filho. Ele entra, quebra lá a porta de uma casa, arranca uma prancha e entra no mar e salva o filho. Cara, o cara sai no jornal e fala assim: é um herói. Exato. Salvou. O mesmo cara, se tá passeando com o filho na praia, fala: filho, quer que o pai te ensine a surfar? Eu quero, filho, mas não tem uma prancha, eu vou roubar aquela prancha que está ali ele entra na mesma casa quebra o mesmo vidro pega uma prancha e entra com o filho no mar ele sai está algemado hum. porque num modo ele está operando no resgate no outro ele está construindo algo na vida do filho do jeito exato dele. exato é, é isso para é tolerado mim, numa estação isso para é né? mim é claro enquanto você está aprendendo você é. pode ferir a rocha é. chega uma hora que você se torna uma referência Deus diz não fere mais agora não Agora você vai ter que passar... Por isso que Deus disse, você não me santificou diante do povo. Porque não tem mais a ver com você. Não é que Deus não possa mais te perdoar. Exato. É que agora você representa uma geração. Então, assim, por isso a solitude. Então, você percebe, Deus não teve a mesma misericórdia de Salomão que teve de Davi. Não teve a mesma misericórdia de Belsazar do que teve de, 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 de Nabucodonosor. E eu falo isso para os meus filhos. Eu digo, ó, o pai não teve referência. Criado nas ruas, cara. De qualquer jeito. Vocês não, vocês têm referência. Vocês acordam de manhã, você, vê, você tem um pai que ora, você tem um pai que lê a Bíblia, você tem um pai que ensina. Então, não espere ter a mesma misericórdia que eu tive. Porque eu fui incumbido do Senhor para ensinar a vocês. Então paternidade é isso. É. Você está dando, você tá deixando um legado. Então quando você está no meio do povo, e você está subindo a medida para os seus filhos. É. Né? Quando você está no meio, você dirige o povo. Quando você está na frente, você dirige uma geração. Quando você está acima, você dirige a geração que você está e já prepara outra. Então chega uma hora que você não pode mais fazer as mesmas coisas, né? Então assim a paternidade tem coisas que eu não faço, Cris. Não é porque é pecado. É por causa daquilo que eu represento, entendeu? Aquilo que eu represento. Às vezes alguém me chama e diz assim, ô oh, pastor, beber vinho é pecado? Eu digo, você bebia muito? Pô, Eu, era um, eu bebi tudo, eu disse, então para você é pecado. É. <laughs> eu, mas, mas o João bebe, o João toma uma taça de vinho com a esposa dele. O João nunca foi no bar, a esposa dele nunca foi buscar ele no bar, no boteco, a esposa. O João nunca traiu a esposa por causa de cachaça. Pra você, não, pra você é perigoso, velho. Então, assim, ó, ah, mas o João bebe. O João, cuida da tua vida, irmão, esquece o João. Então, assim, para você isso é perigoso, para ele não. É. Então, assim, ó, esse pra mim, a paternidade é isso, ela traz essa simetria, é. esse lugar, entendeu? É aquilo que você falou, arrancar a, parede, a, a madeira de uma parede e salvar o filho é uma coisa. É. Arrancar a parede, a madeira de uma parede para discipular o filho é outra. É outra, para cada caso, <laughs> né? É um caso. É. É, não cada pode cada caso. ter comparação, né, Uélio? Exatamente. O, o cada filho é tratado de uma maneira. Então, paternidade, para mim, é isso. E à medida que você vai caminhando, você também vai crescendo, né? Então, uma hora é você, quando você está no meio do povo, você luta com ovelha, com o urso. Quando você está na frente. Você luta com um gigante. Um gigante. Quando você está acima, você luta com um exército. Um exército. São exércitos inteiros que você entende. Então, assim, é mais só que é, e as pessoas elas sempre vão cobrar a sua presença. Sempre, sempre vão cobrar. E aí a gente tem presença. que saber lidar com isso, né? Tem, tem que saber lidar. Então, assim, eu não tem que dizer não. É. E tem que ser óbvio. O óbvio precisa ser dito. Senão ele não é óbvio. Ah. Né? Então, assim, ó, cara, olha, a gente tem, tem esse problema aqui, a gente precisa resolver. É, então, tem algumas coisas que ainda são toleráveis, tem algumas que não são mais. Não são mais. A gente precisa achar elas no nosso interior, né? na nossa consciência. Então, é isso. Tem. tem... Guarda, eu... Uhum. É, a gente vai, antes de eu, de eu soltar a pergunta, queria só fazer mais uma vez a menção do, do Anderson, que está nos patrocinando junto com a Ariane, Ariane, do Escritório de Arquitetura, e o Anderson da AF Imobiliária. Está é, tá nos patrocinando hoje. O, eles são uma, uma, uma empresa consolidada aqui em Tau até Você está precisando alugar, comprar imóveis. Eles têm uma área específica da imobiliária só para imóveis de alto padrão. E o telefone está aí na tela. 12 9 29 é, Você acredita que eu não consegui ler o 9 daqui? Eu tô sem óculos. <laughs> mas tá aí, ó. A F. E só, só, a F já tinha que ter patrocinado a gente antes, né, Jefão? Depois a gente é, conversa. É, com depois ela, a gente vai conversar. Ele resolveu com patrocinar hoje isso, né? porque o Luiz tá aqui. É. Mas depois a gente conversa tô, com você. Tá buscando você ser mais caro, caro, né? Tem que ser mais caro. É. É. É, então vamos lá. Tem mais uma pergunta? Meu nome é Ari. É, eu, eu sou da Igreja Metodista, nasci na Igreja Metodista e as minhas filhas elas estão participando aqui da casa já há algum tempo né? e eu, eu sempre venho aqui é, participar e, e me alimentar também. Né? Tenho sido muito edificado aqui no, nos dias que eu, que eu participo, eu já participei de várias conferências, né? E diante do que foi falado aí, né? A gente, eu, eu tenho questionado muito a, a minha instituição metodista a que eu pertenço, né? E, a, e as demais igrejas, vamos chamar aqui de igrejas tradicionais. E aí o que foi dito aqui exatamente, eu acho que mostra exatamente o que está acontecendo com, a, com as igrejas, né? A questão da, da, do pastor que comanda a igreja, né? E aí fica com a responsabilidade de dar direção e cuidar. Né? E aí, ele não consegue fazer as duas coisas sozinho. Né? Ele acaba cuidando e não dá direção, ou ele vai dar direção e não cuida. E a gente vê muitas pessoas é, saindo das igrejas. Sai, vai para outra igreja, enquanto o pastor, no começo é uma maravilha, e daqui a pouco é o, é o pastor igual o outro que tinha, porque ou ele cuida bem ou ele direciona bem. E aí a gente vê muitos crentes perdidos. aí. Né? Essa é uma leitura. Que, que, que eu faço né? e, e aqui a gente percebe A importância da paternidade No sentido exatamente de dar Direção e cuidar Só que isso é, é o mais importante É de multiplicar isso né? Então a, a pessoa que ela foi cuidada E recebeu direção Passa algum tempo, ela começa a dar direção e cuidar né? e, e Jesus fez isso em três anos né? Três anos ele conseguiu Multiplicar é. E aí a minha pergunta é a seguinte: é, o, que, o que pode ser feito no Brasil para que essas igrejas que eu chamei aqui de tradicionais elas possam realmente ter essa visão de, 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 de paternidade? Porque a gente vê é, muito, muita gente na, dentro das, das igrejas, mas totalmente perdidas. Né? Eu, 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 eu já cheguei a comentar mu muitas vezes. Né? Eu sou alguém eu não sou pastor, né? Mas eu entendo que eu tenho até algum chamado de pastor. Né, eu, né, eu, eu gosto de cuidar das pessoas, eu gosto de dar direção para as pessoas. Mas uma vez eu falo assim: eu não, não quero cuidar de crente velho, porque tem gente que chega. É sempre a mesma história, né? Você fala, repete, você dá, você cuida, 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 dá direção e a pessoa não sai do lugar, né? Eu não quero cuidar mais de você, eu quero cuidar de gente nova, né? E, então o que falta é exatamente esse entendimento realmente de, de, de paternidade e de multiplicação nas igrejas que eu chamei aqui de tradicionais. Então o que, que pode ser feito no Brasil para que isso aconteça? Para que a igreja, de uma forma geral, o corpo de Cristo, ela seja mais unida num único propósito. Né? Amém. Posso falar? Pode. É, Jesus, quando chegou na Terra, ele não abriu uma igreja, ele montou uma equipe. Então, assim, eu acho que a gente tem essa dificuldade dentro das nossas denominações, das nossas congregações, é ter uma equipe. Agora, para ter uma equipe, é preciso ter coragem de soltar algumas coisas. Você olha para o chamado de Abraão, Abraão já começou a ser chamado, à medida que Deus chamou ele, ele foi soltando. Deus disse, deixa a tua casa, deixa a casa do teu pai, deixa a tua parentela. Depois ele foi desconectando, depois ele teve que desconectar de Ló. Depois ele teve que desconectar de Ismael. E por último, ele teve que desconectar de Isaac. Porque você não pode caminhar no propósito de Deus sem desconexões. E nós trabalhamos, falamos muito de unidade, é, mas a unidade ela é no espírito. Então, tipo assim, nós caminhamos juntos, temos uma aliança aqui. É, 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 é uma utopia eu achar que eu posso cuidar de tudo. Mas tem o Cris. E aí, o Cris, nessa região aqui, a gente trabalha no mesmo propósito. Exato. Ele tem. É, ele trabalha com, com o Ministério Aljava. Que, que cuida que tá de algum, ligado à mesa da Missão Sudeste. Tá ligado tá aqui a... o pastor William, que acabou de chegar. É, o William da Barra Mansa. O William, o William é, é filho espiritual do Luiz, tem caminhado perto, tem estado ministrando a mesa lá, servindo ao Mevan. Exato. Então, assim, ó, não existe. Então, assim. Uh, ninguém é de Paulo, é. ninguém é de Apolo. Né, então, a, a igreja já teve esse problema. Né, quando Paulo tentou corrigir a igreja, ele disse, uns dizem que são de Paulo, outros de Pedro, outros de Apolo, mas todos nós somos de Cristo. Então, a gente precisa coletivizar, porque a linguagem do, do reino é coletiva. Né? Eu tenho dificuldade. Hoje, no meu van quando alguém tenta fazer alguma coisa para si mesmo, ele não consegue mais. Por quê? Porque a gente criou uma, um padrão coletivo entre nós, que todo mundo funciona para o mesmo propósito. O Luiz Hermine funciona para isso também. Né? Tem pessoas que eu cuido, estão ligadas diretamente a mim. E essas pessoas cuidam de outras pessoas, que cuidam de outras, que cuidam de outras. Então é uma rede, não é uma teia de aranha. A teia de aranha é a aranha que faz, e só ela come daquilo que cai na teia. A aranha ela faz a teia e ela desfruta sozinha do que a teia absorveu. Quando se constrói uma rede, é... cara isso é fantástico. Você vai ter um, um, ter um texto bíblico. Posso ler? É maravilhoso esse texto bíblico aqui, porque ele vem. Onde é que está, né? Quem é que acha agora? Não, eu sei onde está. Pera aí, eu só. Se você quiser, uhum. você só fala para mim que eu já sei certinho onde está. Aqui, aqui, tá aqui. Eu acho que você sabe onde está o queijo e a geleia. Né? Aqui, ó, Marcos, capítulo 1, versículo 14 diz assim: ó. Depois que João foi entregue à prisão, veio Jesus para Galileia pregando o evangelho do reino de Deus e dizendo: O tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e crede no evangelho. Andando junto ao mar da Galileia, ele encontrou Simão e André, que lançavam a rede, pois eles eram pescadores. E ele disse: Vinde após mim e eu vos farei pescadores de homem Então, eles deixando a rede, o seguiram. Passando ele um pouco mais adiante, viu Tiago e João, filho de Zebedeu, seu irmão e João, seu irmão que estava no barco com seu pai, consertando as redes. E logo os chamou, eles deixando o pai Zebedeu no barco, com os empregados, foram após Jesus. Quem foi as primeiras quatro pessoas que Jesus comissionou para o Evangelho? Dois que lançavam a rede e dois que consertavam a rede. Os dois que lançavam a rede, eles eram pescadores. Qual é a diferença de quem lança a rede e de quem conserta a rede? É que quem conserta a rede estava com o pai no barco. Porque lançar a rede qualquer um pode lançar agora consertar ela tem que ter pai então os quatro as quatro primeiras pessoas que Jesus chamou para o ministério dois lançavam a rede e dois consertavam a rede consertava a rede com seu pai no barco porque quem ajuda a dar o ponto é o pai então veja bem quem é que Jesus usou quem é que Deus usou para tirar o povo do Egito é Moisés mas quem Jesus usou para colocar o povo na promessa? Josué. Qual é a diferença dos dois? É que Moisés não tinha pai. Moisés foi criado por três mulheres. Joquebede, a irmã Miriam mais velha e a filha de Faraó. Ele não tinha referência paterna. Mas para colocar, por isso que ele foi para o ministério, ele deixou a família, o sogro teve que levar a família no deserto atrás dele ele foi para o ministério, meu negócio é o ministério ele foi eu, eu, o sogro disse, não você vai morrer, você tem que cuidar da sua família você vai morrer, você tem que fazer tudo sozinho e o sogro deu receita para ele de como ele deveria fazer e Deus depois disse eu vou tirar do teu espírito e dar a, a esses homens agora quem é que lançou o povo na promessa? Josué é que Moisés não tinha referência de família Josué disse eu e a minha casa serviremos ao Senhor então, vocês escolhem para onde vou, porque eu sei para onde eu estou indo. Então, você percebe aqui uma coisa. Dois lançam a rede. Então, lançar a rede, todo mundo lança. Agora, consertar a rede. Então, o que falta para consertar a rede na nossa geração, pastores, é paternidade. É. é alguém que tem que estar submisso a alguém. E hoje a pessoa, a frase. Comum na igreja é assim Meu negócio é com Deus, não é com o homem Se eu não estiver submisso a um homem Eu não posso dizer que eu sou submisso a Deus Alguém precisa estar com a mão Na minha cabeça Um homem que falava com Deus face a face Por que, que Deus não deu o conselho Para ele levantar uma equipe ele Para Deus deixar um princípio O sogro veio, o sacerdote Mediano, nem crente era Então veio e ensinou ele Disse o que você faz Não é bom separa homens para que se cuide das coisas menores para que você se dedique às coisas piores e então o que falta é isso agora se eu quero pegar as coisas maiores eu preciso soltar as coisas menores que não é que tem menos valor elas só então eu não consigo estar todo dia com gente no gabinete atendendo porque eu preciso eu preciso ensinar a cortar a, a, a consertar a rede Aí Jesus chamou eles e o que é que eles fizeram? O pai deixou, não foi? Eles deixaram o pai e foram. E essa é a paternidade. O pai tem que entender que quando Jesus passa e leva, você tem que deixar. Você tem que deixar. Paternidade é isso: você tem a graça de soltar. Quando Deus diz que é para soltar. Então, o pai estava lá consertando as redes com ele. Jesus passou de disse: segue-me. A Bíblia diz que eles deixaram o pai Zebedeu. Não, esse deixar não é abandonar. Eles deixaram e foram atrás de Jesus. E é muito, e é muito comum ali, você vê. Né? Dois consertando a rede e dois lançando a rede. Então, lançar a rede, todo mundo lança. Qualquer um pode abrir a Bíblia e pregar. Todos podem profetizar, mas não significa que todos são profetas. Então. É, para mim, eu acho que o que pode ser feito é isso. Primeiro, a gente precisa de liderança corajosa para soltar algumas coisas. Eu preciso soltar algumas coisas. Eu preciso dizer, Cris, olha, eu não tenho condição de cuidar de tudo. Essa região que você está aí, cara, você está fazendo um trabalho, café, pô, você, você pode cuidar e não tem problema se a pessoa se afeiçoar dele e dizer assim: ah, pastor, vou andar mais perto do Cristo. Uhum. Glória a Deus, sem problema nenhum. Porque a obra é do Senhor não é minha é. entendeu e então eu acho que é isso a gente precisa os es... filhos são dele não são nossos é, <laughs> os filhos são do Senhor a, o reino é de Deus a obra é do Senhor Paulo Paulo foi foi soltando foi sabe onde ele passava ele ia soltando ele ia deixando então é isso que muitas vezes não entende quem foi criado numa doutrina de cuidado principalmente das igrejas mais tradicionais ela tem dificuldade de dar, por isso que muitos apóstolos não são reconhecidos na nossa geração. Por quê? Porque o apóstolo ele atrapalha o cuidado. Ele vem para dar direção. E aí muitas vezes ele, as pessoas têm que deixar seus pais, que ali não tem pai, é, paternal, é paternidade, é, não é paternidade, é paternalismo, né? Onde tem paternidade, pessoas estão sendo preparadas para dar continuidade, não né? é? Saul quando precisou de Davi, ele não disse: "Vem, ele passou e disse manda mandou recado para Jessé libera teu filho para que ele venha e Gessé liberou. Então, eu acho que se a gente fizer isso, a gente vai ter grande ênfase no evangelho, de ter coragem de soltar algumas coisas. Alguém me disse para encerrar esse assunto. Alguém me disse assim esses dias, "Ô, Luiz, você não tem medo, cara? Você viaja para caramba, tá em todos os lugares, o teu ministério está crescendo. Você não tem medo desse medo do quê? De alguém passar e Cara, sabe como é que é, né? O homem, nem todo homem é leal. Se a pessoa, se alguém passa lá e toma o teu lugar e tal, eu digo, não, isso nunca vai acontecer. Por quê? Porque eu não tenho lugar. Eu não trabalho para defender um lugar, eu trabalho para defender uma ideia. Então, se assim, eu não tenho um lugar, meu lugar é pastor-presidente. Não, de repente, daqui a pouco não vou ser mais eu presidente, daqui a pouco pode ser outro. Eu estou trabalhando agora para transferir, por exemplo, a casa de recuperação para a presidência do pastor Lapa. Porque ele está se dedicando mais alguém? Às vezes precisa assinar documento eu não estou e ele está. Então estou passando para ele. Pô, mas você não tem medo? Tem medo do quê? Então é isso, a gente trabalha para guardar algumas coisas que nos, nos, nos roubam a oportunidade de entrar em outras. Jesus não teve medo de se esvaziar e descer na terra. E depois, quando voltou, voltou para um lugar muito maior, com né? uma honra muito maior, com um nome muito maior. Então, eu acho que é isso. A maior dificuldade mesmo, acho que é nós, não é o povo, não. É... Você, quer, você quer contribuir com algo? Nossa... Não, sei se, não sei se vai contribuir ou atrapalhar. <laughs> não, não, vai, vai contribuir. Mas ah, uma das coisas que se perdeu o sentido, o que é ser um ministro? um curso de teologia não forma um pastor, não forma um evangelista é. e nem forma é um chamado, né? Um pastor não é um empregado da igreja, que a igreja é dita o que ele faz. O pastor tem que ter o apóstolo tem que ter, nós temos uma direção na casa, nós somos chamados a ser a igreja que o senhor sonhou e andamos por princípios e nisso nós vamos indo e vai formando gente nesse sentido. Agora, se eu não corresponder a isso Agora, se eu sou um empregado... Eu não contrato alguém para ser pai do meu filho. Ué, não terceiriza isso. Não, não terceiriza. Isso é vida, é vivência, é estar junto. É ter um coração junto. Então, o que aconteceu com a igreja... É que se tornou muito ver a igreja como uma profissão. Fiz faculdade de teologia. Apresento o meu currículo. né E reúne o conselho da igreja. Você pode ser um pastor. Nós vamos contratar você. Eu atendi um pastor que ele a igreja cobrava dele não só você está visitando a sua esposa não está visitando e o seu salário inclui isso também é. E, e, então é um peso não é uma alegria é um é. salário é uma posição que você pode ser demitido é. e tem uma diferença entre o filho e o escravo o escravo trabalha por salário e o filho trabalha pelo direito que ele tem de herança então, eu represento a herança. Eu sei que meu pai tem. Então, para mim, não tem reclamação com meu pai. Então, eu estou sempre satisfeito, porque eu sei que eu sou dono de tudo aquilo que meu pai deixou. Então, se você não tiver essa consciência para servir, você mede tudo: quem ganha mais, quem faz mais, quem faz de outra forma. Então, eu, eu entendo que falta esse coração. Né? Para que a pessoa venha para cuidar, ela tem que ter um chamado e ela tem que ter uma visão para fazer aquilo que ela vai fazer. Então, esse é o grande desafio da igreja: que os ministros sejam formados nesse coração. O Luiz está falando do Fernando. Cuidou, assalariou, está ajudando financeiramente por seis meses. Daqui a seis meses. Ele vai, a igreja tem que E foi assim com o Juscel, foi assim com todos então, os outros. Só que não é a igreja que vai determinar. Não. É ele quem está determinando, entendeu? É, é o pastor quem determina, é o pastor quem tem a visão. E a gente estabelece, mas se não deu seis meses, não tem problema. Vai, vai, é. refazer, vai ajudar Vamos refazer isso. É, eu acredito que é, dentro da pergunta do Ari, do que foi colocado, tem dois pontos principais. Né? Como se dá a formação de um ministro, como o apóstolo está falando, hoje a gente tem visto que se perdeu o entendimento que, a, que o sacerdócio é segundo a ordem de Melquisedeque. é um sacerdócio que tem conexão com Cristo e não, não tem um diploma que te fale e te habilite fale você está apto ao ministério aí você já tem um princípio equivocado e o outro ponto principal o Luiz bem colocou aqui é que muitas vezes a gente almeja uma unidade e sendo que na Nova Aliança nem existe a palavra unidade a palavra que Jesus faz naquela oração no, que está descrito no Evangelho de João, a palavra correta é que sejam aperfeiçoados no um, que é a palavra mais adequada seria unicidade, porque a, a, a unidade dentro de uma mentalidade denominacional é algo inatingível, porque os pastores ficam presos nas suas doutrinas. Então, o metodista pensa diferente do batista, que pensa diferente da Assembleia de Deus. Você nunca consegue reunir esses pastores juntos, porque as doutrinas os dividem. Mas se a gente falar em unicidade onde nós nos encontramos em Cristo e daí as doutrinas se tornam tão pequenas diante disso. Então como como manifestar, como expandir essa visão de paternidade? Primeiro rompendo, como como Luiz falou, deixando coisas pequenas, o espírito denominacional. Não é minha denominação. Eu tenho que entender que eu sirvo um reino, que eu sirvo um rei. E daí quando eu vou deixando essas coisas de lado, eu vou me encontrando naquilo que Deus quer, né? E para mim por essa experiência prática de um dia por exemplo, o apóstolo Djalma, que é um amigo nosso em comum, me chama e fala, Cris, você pode ir pelo Remir, que é a rede dele de pastores, ministrar lá no Mato Grosso? Eu falei, posso, Djalma? Vou lá. Lá não estou lá falando do sonho de Deus, não estou falando de aljava, estou lá servindo o meu amigo. Né? Eu Falei com o Juscelio do caso do William lá de Barra Mansa. Cris, você pode cuidar da mesa de lá? Está mais perto de você? Lá eu não falo de sonho de Deus, eu falo de Mevan, falo que o Luiz vai estar tá aqui, né? cuido, auxilio. Porque a gente... quando você começa a entender isso, cara, é tão leve... É tão prazeroso, né? você vai vendo que, que é um que é um corpo de, de irmãos e que não estão presos a uma denominação. E, ah, né? Porque, e como Jesus diz, pai, para que ele seja um. É exato. Como somos um o Senhor. É. E, então, o que, que é esse ser um? Né? É ter o mesmo coração dele fazendo coisas diferentes. É o mesmo né? espírito, né? É, ter... Com certeza. Então... Irmãos, mais, o pastor William vai fazer uma pergunta? Pode? Até, até quem veio do Rio de Janeiro pode fazer pergunta hoje. <risos> <risos> Bom dia, a paz do Senhor a todos. Sou o pastor Wíllier, do Ministério Acreditado em Barra Mansa. Louvo a Deus por essa casa, pela vida do apóstolo Cristiano, apóstolo Hélia, que verdadeiramente tem nos ajudado, cuidado. Louvo a Deus pela vida do apóstolo Luiz Hermínio, um paizão que Deus colocou em nossa vida. E nos conhecemos lá na Bahia. É, eu saí do Rio fui para Bahia, Reuel. E cheguei lá na Bahia, eu comprei todos os livros do Luiz Hermino e falei assim, Deus, eu gosto de livro, então vou comprar todos os livros, e eu fico cinco dias tomando só café da manhã. Você só tava. Você, é que você, Só para interromper a tua história, que eu sei dessa história, você só tava com dinheiro suficiente para comprar os livros. Daí você ia comprar os livros e ficar sem comer por todo o tempo da conferência. Cinco né? dias. Cinco aí cinco eu ia tomar só o café da manhã para ter todos os livros. É. E aí na hora que eu estava. O pessoal estava orando. O apóstolo Luiz Hermínio me abraçou, chorou, falou: "Iraci, pega todo o dinheiro que tá na bolsa e dá para ele". <laughs> e assim nós nos conhecemos há seis anos atrás. <laughs> é, eu lembro disso, e e eu, a gente ouve muito falar sobre ter o mesmo coração, ter o mesmo coração do Pai, revelar o coração do Pai. E eu queria perguntar para os senhores da mesa hoje. É, eu até formulei essa pergunta escrita. Jesus falava que ele não veio fazer a vontade dele, mas sim a vontade do Pai. Como que um filho pode alcançar o coração do Pai? Porque hoje nós estamos vendo muitos pastores procurando essa referência. O apóstolo Cristiano ministrou lá em Barra Mansa, é muito desafiador e uma responsabilidade muito grande. A gente vê pastores, como um pastor metodista que me choca na mesa, de 70 anos, e ele fala assim: cara, eu preciso ter uma referência de Pai. Como, que alcança, como alcançar o coração do pai? Que às vezes está tão perto em espírito. Essa pergunta é para a mesa, incluindo o Jefão ou não? É, o Jefão é doutor aí, né? Então ele pode ajudar. <risos> <risos> como um filho alcançar o coração do pai? Quer, quer responder, algum de vocês? Enquanto não tiver uma revelação de Deus como pai, é muito difícil é. você se submeter a é, uma outra pessoa, né? É. Pelos, pelos abusos é. da submissão, né? muitas pessoas hoje, quando. Né, você vê, muitos, por exemplo, muitas pessoas no Instagram combatendo paternidade, é. combatendo liderança, não vai mais para a igreja, não faz mais isso, não faz, não precisa mais disso, não precisa mais daquilo. Porque são pessoas que se feriram com a igreja, ou são pessoas que não entenderam. Anulam a verdade por uma experiência é, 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 é negativa, então, é, não tem como fazer isso até que você entenda Deus como Pai. Então, o dia que você entender Deus como Pai, é, o Pai ele traz algumas coisas para o filho, e dentre elas, pelo menos três que eu ressalto: proteção, direção e limites. Então, uma pessoa que, que tem uma paternidade, que caminha em paternidade, ela se sente protegida, guardada. E tem direção também, porque o Pai dá direção. E às vezes. É, toda criança que é criada sem pai ela tem dificuldade de ver Deus como pai nós somos uma geração né que muitos de nós não teve pai biológico né A maioria é, muitos de nós que estão no ministério hoje não teve bom relacionamento com seus pais né porque eles também não tiveram então uma coisa que precisa ser resgatada é essa paternidade de Deus né? que é o cristianismo o cristianismo, ele veio mostrar Deus como, como pai. pai. E a gente não aplica essa essa doutrina, isso deveria ser, isso deveria ser grade curricular de teologia. É, é, é. Entendeu? Isso deveria ser grade curricular é. de teologia. Deveria ser uma matéria de só ver Deus como pai, né? E outra grade curricular de teologia que deveria ter é família, porque Deus se manifesta na família. Assim como o marido ama a sua esposa, assim Cristo ama a sua igreja. Então são dois assuntos é. pertinentes que deveriam ser grade acrescentado na grade curricular teológica e não são. Exatamente. Porque você estuda Deus, mas não tem mais, não tem nada maior que revele a Deus do que a família e não entende a paternidade prática. Exato. Exato. Você, con você não... continua um teólogo, mas como um órfão. Não tem, exato. É? Você sabe tudo sobre Deus, é? mas não... você sabe tudo sobre a Bíblia, mas não conhece a pessoa de quem é. a Bíblia está falando. Então, é, é, eu acho que essa forma de fazer, pastor William, é, é, é uma coisa que é, é relacional. Mas eu sou um cara justo, eu sou um cara bom. Tem um texto em Salmo 11, verso 3, que diz assim, ó, se for tirar dos fundamentos o que pode fazer o justo, é. Sei, você pode ser bom, você pode ser justo, ter um caráter refinado, ser nobre, mas se tirar os fundamentos, esse justo não pode fazer nada. É. E um dos fundamentos de Deus é Pai. Deus é Pai. Por isso que toda religião tem um Deus. Mas ninguém leva, Jesus não disse que ia te levar a Deus, ele disse que ninguém vai ao Pai. É a não ser por mim, o cristianismo ele é um caminho de paternidade e nós não tratamos o cristianismo como um caminho de paternidade. Nós tratamos o cristianismo como teologia, ok, glória a Deus, tem vários aspectos de Deus, os atributos de Deus, mas um dos atributos que a gente não atua o é. Principal, a, o né? principal. O fundamento principal é a paternidade. É. Então, quando, enquanto isso não for fundamento do cristianismo, nós não vamos ter revelações claras sobre isso. Então. Nós não vamos ter revelações claras. Não vamos. Então, eu, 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 eu diria que nós precisamos de uma reforma na nossa teologia. É. Eu quero Pastor, a, até aproveitar a oportunidade. É muito, isso é muito a gente certo, tem né? uma escola de teologia que é o EFATAR online. Inclusive, a Júlia estava a semana passada. Foi semana passada, né? Ou essa semana, Júlia? Foi. Essa semana. Eu gravei a aula da nossa... A gente tem uma escola de teologia que nós estamos em processo de aprovação como curso superior no MEC, que é o EFATAR. Teologia à luz do novo pacto e a matéria que eu gravei essa semana que pus até a plateia para gravar ao vivo foi sobre paternidade, porque a, a gente tem a grade curricular básica da teologia. Mas nós temos as matérias que nós colocamos como assuntos que nós achamos determinantes, e um deles é a paternidade, é, né? Então, Uma exatamente. aula sobre paternidade, Sim, então, cara, grava isso. Salmo 11, verso 3. Se for tirado os fundamentos é. do que pode fazer o justo, não pode fazer nada. Então, assim. Ó nós já tivemos a reforma em Lutero, a reforma teológica mas se nós não tivermos uma reforma agora de entendimento de compreensão de quem Deus é se você tirar a paternidade é. da grade curricular então assim não adianta mesmo não adianta não adianta você, você tirou a paternidade tudo. você volta dois mil anos atrás você, não ele. adianta Deus é Pai é. Deus é Pai e você precisa ser visto como Aquele pai. O diálogo e de ser... Jesus com os judeus, né? É. Ah, vocês. Eles falam assim: não, nosso pai é Abraão. Se vocês tivessem pai com Abraão. Se vocês fossem filhos de Abraão, vocês é. fariam o que Abraão fez. e Nosso acreditariam... pai é o diabo. É. Então, assim, se... e já que o, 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 o Cristo falou de teologia aqui, eu também eu escrevi esse livro há muitos anos atrás: Paternidade para as Nações. Ele se tornou até um best-seller. Esse livro aqui não é um. Ah, não vai falar tudo, claro que não. Até hoje eu tô eu tô aprendendo sobre isso. Mas esse livro aqui, é, muita coisa que eu entendi sobre paternidade e não só entendi. Eu vivo isso, eu pratico isso. Deus é meu pai, ponto hum. final. Deus é meu abba e ponto final. E Jesus é o meu irmão mais velho, entendeu? É, é meu senhor por ser irmão mais velho, é meu senhor, né? Mas Deus é meu Pai, ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Jesus é o caminho que leva você ao Pai, não uma religião. Religião Israel já tinha, quando Jesus veio, ele não veio mostrar uma religião, porque religião já tinha. Ele veio mostrar um Pai. Israel não é. entendeu que Deus é Pai e matou Jesus por isso. João 19,6 diz que ele precisa ser morto porque ele se fez filho de Deus. 19,6 ou 7, está aí na Bíblia. Ele disse que. Ele precisa morrer porque ele se fez filho de Deus. Então, enquanto esse fundamento não for prioridade do cristianismo, nós vamos estar sempre assim, perdidos como filhos e como pais. É, não vamos ser filhos é, é, diligentes e, eu, e não vamos ser pais com entendimento. Eu faço uma conferência no Brasil que se chama Encorajando os Pais e Habilitando os Filhos. Quando fala de pais, fala de figura da mãe também, né? Porque a gente acha que Deus é, é machista. Não, Deus que não a paternidade é machista. está restrita ao não, o não está, está restrita. Não, é. Deus é pai quando ele, se, quando ele fala de provisão, ele fala do pai. Ele diz: "Pode um pai dar uma cobra para um filho que pede um peixe, uma serpente?" Assim como, né, vocês dão boas coisas para os vossos filhos, ele está falando dele como pai, como provisão. Então, quando ele fala de provisão, ele usa a figura masculina, mas quando ele fala de afeto, ele usa a figura feminina. Ele diz pode uma mãe abandonar seu filho que amamenta? Eu, Senhor, não te deixarei. Ele está é. dizendo: Eu vou ser uma, uma mãe para você, eu vou te botar no colo e vou te amamentar, vou te dar de comer. Então, não está restrito à figura de um homem é. ou à figura de mulher. É. Paternidade é um, é um entendimento. É. Se você não entender Deus como pai, você vai estar tá sempre comprando amor é. pelo serviço e vai estar tá sempre tentando fazer algo para se sentir alguém. É. Amém. E a gente precisa ser curado disso. Com certeza. Porque a palavra pai é terrível para muitos. Com certeza. É muitos sofreram. Porque a primeira visão que nós temos de Deus é o nosso pai natural. Então, à medida que você vê o seu pai natural, você olha Deus. Exatamente. Né? Então, se o seu pai é bonachão, você vai ver Deus bonachão. Seu pai é severo, você vai ver o Deus como um Deus severo. Se o seu pai te abandonou, você vai ver como um Deus que abandona. Que abandona. E por isso, muitas pessoas falam: Deus esqueceu de mim. Hum. Né? Que ideia é essa? Hã? a ideia é, original das trevas é essa produzir tirar, isso produzir isso na cabeça das pessoas então é, é produzir essa cura nas pessoas né? conseguir separar essas duas figuras entender que o nosso pai terreno é tão falho como qualquer homem mas que o nosso pai do céu é impecável não e, falho e isso só só é possível através da cruz porque daí você entra nessa dimensão do espírito de se identificar com Cristo porque senão Toda referência que você não teve de um pai natural, você vai transferir para um pai espiritual. A carência, a Sim, orfandade. Então. E a cura só está através... Então, e, e, e a teologia não produz isso. Não. O não. que produz isso é a revelação. É revelação. Certeza, é a revelação. Quando Deus vem, se revela você como pai. É. Virou a chave. É. Né? E, ideias, porque as linhas doutrinárias... Não, mas é, é, é. O exemplo que você está dando é, é, é nítido em Paulo. né é. O Paulo era alguém fundamentado na doutrina, criado aos pés de Gamaliel, mas teve um momento que os olhos dele se abriram espiritualmente, aquilo ali transformou revolucionou a vida dele, da teologia que ele tinha para a prática da vida, né? que é o que precisa acontecer em todos nós, os olhos se abrirem é, então, os e... mandamentos do Senhor, hein? honra e, e teu Jesus... pai e honra uhum. a tua mãe, porque é o primeiro mandamento com promessa, uhum. então assim ah, eu estava estudando há, há um tempo atrás sobre a revolução francesa e esses três homens né é, Ebert Marcuse, Félix Adorno e Rick, Rock hum. Félix Adorno, Ébert Marcuse e Rock Heine. Esses três milionários, esses três homens, eles compraram um hotel, um hotel, o nome do hotel era Abismo, em Frankfurt, e eles compraram e eles entraram para dentro desse hotel com as suas famílias para estudar como revolucionar o mundo, porque o mundo estava numa, numa situação muito conservadora, né? porque o Ocidente é conservador, né? E, e eles estudando eles se depararam com três obstáculos pra como você transforma uma geração uma geração de, um, de uma vida conservadora para uma vida revolucionária e eles eles esbarraram em três obstáculos eles perceberam que tinha três obstáculos no mundo que impedia o mundo de ser revolucionário quem são esses três obstáculos família escola igreja porque quem é que determina a moral de uma criança? É a família. Quem é que reforça isso todo dia? Você lembra? Vocês estudaram, a gente chegava na escola, ficava todo mundo de pé. Pai nosso que está no céu, Ave Maria. Lembra disso? Sim. Então, você a, a, a escola fortalecia isso toda semana. E quem é que ensinava isso? A igreja. Então, a família a escolhe a igreja. São três pilares que mantêm o, conser, o, o, o conservadorismo de pé. Então esses três homens, Ebert Marcuse, Rocky Heine e Félix Adorno, eles trabalharam para derrubar isso. E cem anos depois, foi em 1918, 100 anos depois, olha o que nós estamos vivendo. A família sendo destruída. A, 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 se você destrói a família, você destrói a paternidade é. Não existe mais a honra do pai e da mãe Eu sou, da, eu sou do tempo, meu pai, meu pai tem 76 anos, eu tenho 55 Quando ele me liga, eu disse, benção pai, sua benção, sua benção mãe Entende? E meus pais são separados Mas a gente aprendeu isso com o Senhor Então, ah, olha como é estão tá as famílias hoje Olha como está a igreja Olha como está a escola, a escola, as universidades têm se tornado sinagogas de satanás. Universidades que foram criadas para formar os próximos pregadores, Oxford, Harvard, tudo universidades que foram formadas para preparar homens com um princípio bíblico. É. E aí me diz uma coisa: se você detona a família, e aí ela ganhou força, isso ganhou força onde? Ganhou força no gayismo. Por quê? Porque o homem, quem é que oprime o, o, o menino? Quem é que oprime? Você vai na, na, nas, nas passeatas, né? LGBT, que aí mais que eu nunca aprendi a falar isso, tudo isso que é bastante, bastante sigla, né? E você vê mais quem lá com os filhos, as mães ou os pais? Você vê as mães. Então a figura do pai, ela vai sendo detonada, se sutilmente, não, talvez nem por maldade, mas é sutilmente então isso ganhou força é o pai que oprime o filho é o pai que não aceita o filho é o pai que é o marido que oprime a mulher é daí veio o feminismo é. eu sou é. livre meu marido oprime me oprime então se você diz que o pai oprime o filho que o marido oprime a esposa quem você está dizendo que é o opressor é. Então nós somos uma geração que cada vez mais que anda para frente vai perdendo o sentido de paternidade. E a igreja, irmãos, ela precisa assustadoramente começar a ensinar Deus como pai. Esquece a teologia da prosperidade, esquece a teologia uh, da, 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 da hipergraça. Vamos falar de Jesus e vamos falar de Deus como Pai. A igreja precisa trazer essa mensagem à tona. Deus é pai. Viu, Luiz? E tem isso como coerência de vida. É, não é, só um discurso, né? É. Porque, porque o, o pai que é cristão o, o, oprime tanto é. quanto Sim. o pai mundano. Com certeza. Ele, ele destrói o filho. Sim. Ele destrói a visão ele do Ele coloca do tanta cobrança e tantas regras sobre o filho que ele não desenvolve aquele. É. Ele cria um ser com medo. É. Medo de um pai. Então você vai. Já, quantos presos são hoje cristãos? É. Você vai na porta da cadeia, só tem mãe. É. É Joel, é. Manuel, Israel, é tudo eu. Então é esse entendimento que é um papel da igreja e que é nosso como ministro Aleluia. de restaurar essa visão da paternidade, ajudar os pais, que são os mais resistentes. Né? Os homens são resistentes, são mais, é. porque quando você vai tocando nesses pontos da paternidade, da moralidade de tudo isso, o homem resiste mais. E, é. e, e dentro do que ainda do que o Ari tinha perguntado é uma das maneiras de nós podermos servir ao corpo de Cristo é exatamente o que a gente tem procurado produzir nas mesas né, de, de café com os pastores é, porque muitos pastores que inclusive estão aqui hoje, vieram e, e entenderam e começaram a querer viver esse princípio, então hoje isso está espalhado no Brasil em, em algumas nações através do que as bases do Mevan espalhadas estão fazendo a gente tem feito isso também levando esse entendimento de paternidade que todos nós precisamos, como o Luiz disse, a palavra igreja, a palavra eclesia, ela, é, ela já nasce no, no coletivo. A gente precisa entender que não, nós não podemos caminhar sozinhos. Né? E Jesus veio para manifestar o Pai, hum. né? Porque eles não conseguiram ver esse Deus. Em Jesus eles viram hum. um Deus que era capaz de acolher, um Deus que era capaz de perdoar, um Deus que era capaz de curar. Então Jesus, né? eu costumo falar que Jesus libertou o Pai. É, Porque é até então era um Deus dos judeus. E os judeus não queriam abrir esse Deus para ninguém. E daí Jesus vem e derruba o um muro da separação e inclui todo mundo no mesmo. Você tinha é. que participar de, da religião para poder ir, receber e, de Deus, né? né? E, e Jesus vem e vai fazendo milagre na vida dos outros. Amém Da mulher cirofinista, do centurião. Amém. Exatamente. então a expressão ele falou Jesus vai ser a expressão de amor que o pai tem pelos filhos mas também quando precisava falar sério falava sério quando precisava quebrar as coisas na porta do tempo ele quebrou também então é a figura do pai se a gente olhar por isso Jesus fala quem vê o pai me vê e quem me vê vê o pai é a base do envio também né o é. filho ele vai ele vai comprometido em não produzir uma nova mensagem, mas manifestar o Pai. Todo Amém. princípio de envio é. Eu, eu, eu queria agradecer a presença de vocês, a gente vai caminhando para o fim, mas eu queria. O Lincoln, acho que tem mais uma pergunta. A última pergunta para a plateia, daí a gente vai caminhar aqui para as considerações finais. Né? E, então, vou passar para o Lincoln fazer a pergunta. Bom dia, irmãos. Eu, sou, eu me chamo Lincoln, sou um filho aqui da casa. E a minha pergunta é a seguinte. É, seria correto afirmar que a paternidade ela assusta muitas vezes porque ela é o fim do vitimismo e aí eu explico aquilo que você falou anteriormente de ah eu não tenho referência é, falo de mim lá atrás você sabe da minha história e casos que eu já passei com irmãos também ministros até ah eu sou assim porque eu não tenho referência e é foi o que Deus tratou comigo. Quando você se depara com uma casa paterna genuína, Deus vira para você e fala: e aí? qual é a sua desculpa agora? Então, você pode até não ter tido uma referência natural, biológica, talvez não ter tido também lá no início uma referência é, cristã, mas quando Deus vai te posicionando, e como é o meu caso, cheguei nessa casa, não tem mais desculpa. Eu acredito que muitos visualizando já que não vai ter mais esse escudo de eu não tenho referência isso poderia ser uma uma barreira. É, eu, eu vou pedir para o Luiz responder, mas eu acredito que não seja só a casa paterna que arranca de nós as justificativas, né? O Luiz contou a história dele vocês conhecem. Né, o Luiz começa a exercer paternidade a partir da experiência dele com Deus, não de uma casa paterna. Então, quando ele se depara com a cruz, que é a palavra que ele ministrou ontem: Não vos deixarei órfãos. O senhor não fala assim, vou te colocar numa casa paterna. Não, vou enviar para vocês o Espírito Consolador. A própria presença do Espírito já é suficiente para nos arrancar da orfandade e acabar com as nossas justificativas. É que é muito cômodo você passar uma vida se justificando naquilo que você não teve. Né? agora a gente tem que virar essa página e, e, e a partir do momento que nós estamos em Cristo a gente tem a oportunidade de um novo começo e daí sim a partir dessa experiência com o Espírito a partir de uma experiência com Cristo Deus seus olhos vão se abrindo para entender que Deus te dá uma casa Deus te dá de um, planta numa família Deus te dá as referências agora para você enxergar isso a primeira experiência é com o Espírito é com o Espírito ali a gente já é liberto desse lugar de justificativas pessoais, né? Eu, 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 a minha experiência é diferente do Luiz. Eu, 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 tenho um histórico familiar de um pai presente, cuidador, sempre aprendi a ser filho. Mas eu tive que descobrir também a paternidade em Deus, apesar de ter tido todo um contexto é, sem marcas. Mas entender essa paternidade em Deus, essa figura de paternidade espiritual na vida do Apóstolo L. Então esse é um momento posterior à minha experiência com o Espírito, que é o primeiro lugar que já te liberta, né? Não sei se o Luiz gostaria de falar da experiência dele, que eu acredito que foi isso, né? As suas justificativas, pô, não o pai, tudo isso. Se acaba no momento que você tem essa experiência com o Senhor, né? É, o, o que o Lincoln está falando, é, é, para mim, é essa é a pior, a, a pior dificuldade de entender Deus como pai, esse vitimismo, sabe? É. Então, realmente é isso, porque quando eu entendo algumas coisas, Mateus 3,19 diz: ouvindo alguém o evangelho do reino e não entendendo. Vem o maligno e rouba ali a semente. Quando você entende, pronto, acabou, aqui virou uma chave. Você já não vai mais. Oh, Deus, me ajuda. Pronto, você já entendeu. Você vai crescendo, você é um filho adulto. Então, o vitimismo ainda é a grande arma emocional da igreja que impede muito é. crescimento muito crescimento a gente tem dificuldade de então gente assim, a... infelizmente muitas mensagens elas são feitas são ministradas para fazer o povo chorar e não é. ser transformado muitas mensagens são para fazer o povo chorar emocionalmente mas não não, não ser transformado é Eu não quero ser aqui insensível mas é muito mimimi cara é muito mimimi é muito assim é um povo que não não guerreia assim sabe que não, que não persevera, está tá na fila da benção, quando sai, tem que sair da fila da benção, entra na fila do propósito. Queremos um avivamento, mas não entendemos nem as ações preliminares de um avivamento. Porque a, as ações preliminares de um avivamento sempre é levar a igreja de volta às doutrinas e o comportamento bíblico. Então tem um comportamento bíblico que, para mim, volto a frisar, é fundamental. É Deus como Pai. Hum. Não adianta, Jesus fazia uma boa ação e ele dizia, é, mas está escrito. É, não Está então, escrito, mas assim, ó, você está pegando o que está escrito e você não está praticando da forma correta. Então, por isso que eu visto o que foi dito, eu porém vos digo, Jesus não estava quebrando o que o pai disse, ele estava aprimorando, dizer, quando o pai falou isso, vocês não entenderam. Vocês não entenderam, vocês pegaram e tornaram isso um livro de regras e não de desenvolvimento. As pessoas, então, cara, isso é muito sério. Então, eu até escrevi aqui: ó. coisas que aconteciam em, que acontecem e aconteciam em meio aos avivamentos que a gente já viveu no mundo. É, primeiro é o senso de urgência. A gente precisa ter um senso de urgência que Jesus está voltando. Segundo, reposicionamento nas responsabilidades. Terceiro, manifestação do sobrenatural. E quarto, reabibliamento do ensino bíblico. Então, cara, fundamento de paternidade Para mim é tudo. É. Se você não voltar, nós vamos esbarrar naquele negócio ali. Né? O meu filho joga futebol. Ele chegou em casa esses dias que perdeu um pênalti. E o time perdeu de 1 a 0. Ele foi bater o pênalti, era para empatar, o goleiro pegou. Chegou em casa, tô acabando, pai, o que foi? Perdi o pênalti, o time perdeu por causa de mim. Não, o time não perdeu por causa de você. E tal, e aí sentei com ele e fui. Não, vou parar de futebol, não é pra mim, tal, tal, tal. Diz: calma, você perdeu um pênalti? O Zico perde pênalti? Pô, o Cristiano Ronaldo perde pênalti? O Pelé perdeu pênalti? O Pelé perde pênalti, é. você, o Samuel, o Hermínio, para, se liga, velho. E fui ali tentar é, motivar ele e dizer que aquilo que está acontecendo agora é necessário tal, e tal, e tal, e tal. Então, eu, o pai faz isso. É. Tem um texto em Lucas 16, versículo, tá na Bíblia, que tem um rico e tem Lázaro dormindo na porta do rico. E a Bíblia diz que os cães vêm e lambem a ferida de Lázaro. E Jesus está falando sobre isso. e Então, para mim, existe um, um, uma estirpe de liderança, e eu não quero ser duro aqui, mas... Isaías 50 e 54, se eu não me engano, versículo 10, 12, está na Bíblia. Deixa eu achar aqui para não, não ficar. É rapidinho, eu, eu, eu sei onde está, só não me lembro o, o versículo certinho, para responder essa pergunta. Isaías 56, perdão. Está aqui, versículo 10 e 11. Todos os atalaias são cegos são como cães que não sabem ladrar são como cães que não sabem que amam toscanejar e aí Deus você vê Deus tratando aqui uma liderança ineficaz como cães e a Bíblia assusta quando ela diz que onde de fora os cães os feiticeiros eu sempre procurei saber quem eram os cães e aí eu fui ver que é uma liderança que não pratica o seu, o exercício de desenvolver pessoas. E é interessante, porque quem come a carne de Jezabel são os cães. Então vai vendo, aí tem um, eu até falo disso nesse livro aqui. Mas esse texto de Lucas 16 fala que os cães lambiam a ferida de Lázaro. E aí Deus falou comigo sobre os cães que fazem o quê? Que eles não curam os doentes, eles se alimentam da dor das pessoas enche as suas cadeiras, enche as suas denominações, enche as suas igrejas com a dor das pessoas. Então é muito melhor, é melhor eu não dar destino para você, porque você continua doente e eu continuo vendendo o meu produto para você, que é a minha cura. Desculpa falar disso aqui, é até pesado demais, mas é, é verdade. Não mas tem é verdade, como você é. estabelecer um princípio se você não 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 der uma marretada em algumas coisas que estão fora do padrão. Então assim, hoje a doutrina é pare de sofrer. Mas, cara, as pessoas vão para a igreja, mas tem muita gente que não para de sofrer nunca. Por quê? Porque eu, eu sou um líder que fico só lambendo a ferida dela. E aí eu vou criando uma geração vitimizada, ferida com a igreja e frustrada, porque espera um resultado que não vem. E, e não vem porque eu prometo coisas que Deus não está prometendo. É. Eu estou dizendo que Deus vai fazer uma coisa e Deus está dizendo, eu não vou fazer. Então eu tenho que dizer para o meu filho, você precisa crescer. Crescer em graça, e conhecimento, seja responsável. Então tá, o relógio despertou, você acorda e vai para a escola. relógio tá, você tem que ir. Você, tem... e, O pai é isso, o pai não é para ficar passando a mão na cabeça. Entende? O pai ele desperta. E é muito melhor você estar tá com um líder que, que concorda com você. Mas que diz, não, Jesus. O padrão de Jesus para mim é muito sério, porque Jesus diz assim: ó, quando os discípulos voltam trazendo os resultados da missão, em Lucas capítulo 10, Jesus entra com eles na festa e Jesus diz: Eu vi Satanás cair do céu como um raio e tal, e tal, e tal, e tal, e todo mundo festejando. E Jesus pode dizer: mas não se alegre por isso. Se alegrem porque os vossos nomes estão escritos no livro da vida. Jesus está dizendo o seguinte, vamos celebrar os resultados, vamos. Vamos nos alegrar, vamos. Vamos celebrar a vida, vamos. Mas isso não é o ponto final. É. Não crie falsas linhas de chegada. A gente vai criando falsas linhas de chegada, passa elas, pensa que já... Aleluia, não. É. Não se alegrem por isso, se alegrem porque os vossos nomes estão arrolados no céu. E volto a dizer o que o Link falou: tem uma geração vitimizada que quer um pai para passar a mão na cabeça. É. E não é a proposta da Bíblia não é essa. A proposta da Bíblia o Senhor ainda é o Senhor dos exércitos, né? não é das creches. Uhum. O Senhor é do Senhor dos exércitos, não é das creches. Os filhos precisam crescer crescer na graça e no conhecimento entendeu o coração de menino e cabeça de rei mas a cabeça tem que ser de rei o coração pode ser de menino mas a cabeça precisa ser de rei a gente precisa crescer a gente precisa crescer uma geração vitimizada que é um pai e um pastor para passar a mão na cabeça que é um pastor para tirar selfie não é isso o evangelho não é isso quem criou a selfie o espelho como diz o Douglas do Jesus Camp quem criou o selfie o espelho foi nós porque o evangelho não tem a ver comigo. Ele Deus me chamou para me ficar olhando para mim, foi sempre para olhar para você. Então, aonde eu estou te levando? Para onde eu estou te conduzindo? Para mim a gente precisa tirar essa geração desse vitimismo gospel, entendeu? É. E de justificar os seus erros, as suas mazelas na ausência ou nos erros da paternidade. Se você olhar biblicamente, a paternidade que é revelada claramente em Cristo, ela está presente em todo o antigo pacto. Você vê na relação, por exemplo, é, de, das autoridades constituídas por Deus, elas tinham uma figura paterna. Então você pega José, por exemplo, ele tinha tudo para ser um cara vitimista, né? vendido pelos irmãos, abandonado, cai na casa de Potifar, passa aquela situação. Mas o que, que leva José a uma, uma posição de governo? Ele conseguiu entender interpretar o coração do faraó, o sonho do faraó. A mesma coisa acontece com Daniel. O cara vai lá como escravo, mas ele interpreta o coração da Colonassou. Não importa o nível de, de perfeição ou o, o nível de correção dos nossos pais, mesmo que seja um faraó. Quando você consegue entender o que Deus está falando através dessa figura de autoridade, você já pode ir que você vai cumprir e você não pode se vitimizar nessa figura. Se você entende o que Deus está falando através da figura desse cara, já é suficiente. Então eu vejo nessas histórias que arranca. Inclusive, essa justificativa de falar, ah, não tenho pai, ou meu pai não entendeu nada, não tem problema seu pai não entendeu nada, agora você entende. Não tem problema que seu pai foi embora, você não vai. Não tem problema que teu pai é, falhou, agora você está entendendo, então sai desse lugar e avança. Né? Que é o, o que o Luiz está colocando: né A gente, Deus é, é, é o senhor dos exércitos, não o senhor das creches. Esse tipo de comportamento é comportamento de menino, que se alimenta desse pensamento. Para continuar paralisado nas mesmas coisas. Né? E, e paternidade não é isso. Né? E por isso que, às vezes, como você mesmo colocou na sua pergunta, choca. Porque o cara vem procurando alguém para passar a mão na cabeça e o cara fala: opa, levanta aí, vamos. Vamos, não dá para parar. Né? É, Luiz, uh, o, os cães é a figura do mercenário. Hum. Né? Os mercenários são chamados de cães. É. Né? Que ele está falando, lamba é ferida, por. A Bíblia fala, Isaías é. 58, 10 de antes. E... Os cães são pastores gananciosos que não se podem fartar, nunca estão satisfeitos com nada. E é interessante porque ficaram de fora os cães, os feiticeiros. E Jesus quando fala para a mulher de assim, Circe, como o, o, o Cristo citou aqui, é, ele diz que não pode tirar a boca dos filhos e dar aos cachorrinhos, né? Porque os cachorrinhos é? comem, eles não comem na mesa. Filho come na mesa, mano. É enquanto eu não tiver uma revelação de Deus como Pai, eu não vou. Você fica na migalha, né? Eu vou ser chefe. Hum. Eu tô sempre, eu, só, eu tô sempre desenvolvendo pessoas ao meu redor, não ao redor de Cristo. Hum. É isso, meu amigo. Luiz, então vamos partir para as suas considerações finais. Deixa-se uma palavra aí para de despedida para o pessoal que está nos acompanhando. Eu diria Isaías 15:58 a ah, 1 Coríntios 15, 58, que diz assim: Sede firmes e constantes, sempre abundantes no Senhor, sabendo que no Senhor o seu trabalho não é em vão. Não se preocupe com nada que a gente falou aqui que você ainda não entendeu. Eu acredito que Deus tem muita coisa que eu falei que nem eu entendi muito bem ainda. Eu também estou trabalhando para entender. E ninguém é detentor de toda a verdade, né? por isso que Jesus não deu tudo para um só. De repente eu escrevi esse livro, de repente vem alguém escreve um livro melhor do que esse, e, e traz muito mais revelação do que eu, e não tenho problema nenhum com isso. É, o, o segredo é a gente entender os fundamentos da fé. E entender o que Deus disse. E eu quero viver o que Deus disse. Então fica firme aí, amém? O que você não entendeu, não se preocupe. Faça o que você já entendeu As coisas encobertas pertencem ao Senhor As reveladas é para nós e para nossos filhos para sempre Amém. Vamos fazer o que a gente já entendeu É isso aí, Amém. valeu Apóstolo L. Agradecer essa oportunidade de estarmos juntos aqui Desfrutar dessa manhã tão Tão preciosa Aprendendo bastante, né E entendendo que a gente Tem que buscar Aquilo que o Senhor falou de Jesus Eis aí é meu filho E quem eu tenho o prazer né? a gente esse filho que entende a mensagem do pai e que serve ao pai e manifesta o pai sobre a vida de todos isso né? é uma plataforma de lançamento né? se alegrando com a vitória dos filhos com o avanço dos filhos vendo os filhos com mais unção com mais autoridade indo muito mais longe Esse é o nosso papel como líderes né? o presidente Washington Luiz já tem falado bastante essa frase ele fala que governar é abrir estradas. E uma igreja apostólica, ela governa abrindo os caminhos para que você possa enviar as pessoas, influenciando a sociedade. Cada um no seu meio, cada um com seu chamado, cada um com o seu potencial. Mas esse é o nosso papel. Abrir caminhos para que os filhos possam passar. Amém. Jefão, estou aqui ainda. <risos> <risos> Dá, o, dá a sua Quando, quando né? o Kiko me, me convidou né, para participar do podcast, aí falou assim, cara, é tranquilo. É só é um bate-papo na mesa, só. Igual a quando a gente tá conversando. A gente não fica conversando na mesa, a mesma coisa você vai fazer lá. E hoje eu fiz exatamente o que eu faço na mesa quando a gente tem a oportunidade de estar com o Luiz, com o Gustavo Lara, com esses caras aí. O Casmarcos, eu fico assim mesmo, só olhando, observando e ouvindo. Né? Então, hoje eu não, eu não tenho muito o que falar, é, mas, mas eu é... aprendi demais. Foi uma honra né? demais receber você, o apóstolo L, né? o apóstolo Cristiano, pessoas que Deus colocou na minha vida como minha paternidade. Né? E show de bola. Amém. Queria também agradecer, para mim é uma, uma alegria enorme poder aprender com o Luiz, com o L, que a gente tem é, já caminho junto há 25 anos e é tão difícil encontrar isso hoje as pessoas mudam é, de igreja e de paternidade como troca de roupa né a partir do momento que não, não vai de encontro com a minha necessidade ou ou eu discordo de algum pensamento uma vez eu me lembro que eu, um, eu sempre conto essa história né um apóstolo de fora do país veio ministrar aqui chegou para mim e falou Chris é, você precisa de um poço mais profundo do que o apóstolo ele tinha para te dar já deu né daí eu peguei e falei assim olha eu não entendo paternidade como profundidade de poço, mas eu entendo paternidade como pureza da água. Eu não preciso de um poço mais profundo, eu preciso de uma água pura e isso o Apóstolo Ele sempre tem para me dar. Então, porque se paternidade fosse o um nível de conhecimento, os filhos são feitos para serem maiores que os pais. Então, a hora que o conhecimento do pai se limita, eu mudo de pai. Isso não existe, né? Então, para mim é um privilégio caminhar com o Apóstolo há 25 anos como meu pai, quem me conhece, né? Que cuida, me corrige. Tenho paciência para me ver crescer do trabalho, né? E, e, e enquanto isso Deus vai acrescentando mentores que nos ajudam a formar. E o Luiz é um desses caras que tem sido fundamental. Muitas coisas de viradas na minha vida aconteceram lá dentro do Mevan. A, a, o primeiro livro que eu escrevi, a revelação, a visão que eu tive, eu estava numa conferência lá em Itajaí e a gente tem uma aliança e para mim é uma honra servir, Sim. servir essa aliança, servir. É, como se tudo o que eu fizesse eu tivesse fazendo para mim é o que eu faço servindo ao apóstolo L com meu pai servindo ao apóstolo Luiz Hermínio né E, e também os meus irmãos que estão aqui os pastores que são filhos amigos né eu queria agradecer a cada um de vocês que esteve nos acompanhando aqui pelo, pelo podcast né e esteja conectado compartilhe com os seus amigos essa mensagem tão especial como ali colocou como fazer isso chegar em todos os lugares a gente tem essas ferramentas hoje na internet né? Pega esse conteúdo, envia para as pessoas e fala assim: oh, você precisa ouvir o um entendimento interessante sobre paternidade. Então você pode compartilhar aí com as diferentes mídias sociais e contribuir para que essa mensagem chegue na vida de muitas pessoas que ainda estão presas a esse espírito de orfandade. Amém? Deus te abençoe. Queria te agradecer e agradecer a todos que estão aqui. E a gente se vê no próximo Na Mesa Podcast. Valeu!